is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Suffocating, I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Alô, você aí, olá, vamos que vamos, galera, uma boa noite, deixa eu só mudar a tela. Ih, rapaz, travou aqui que eu tava jogando fora. Só arrumar aqui, mas... Galerinha, uma boa noite pra vocês. Agora foi. Uma boa noite pra todos vocês, vamos pra cima. Sejam todos muito bem-vindos, mais uma vez, agradecer por estar aqui no canal da Liga PestTubers, fazendo uma sériezinha que o nome é nostálgico, ML Origins. Como todos sabem, a maioria de nós que jogamos eFootball, hoje o eFootball, e jogamos o PES, o Winning Eleven, a gente se criou num dos melhores estilos de jogo que já existiram, que era a Master League. Fala, Will, confia 00, seja bem-vindo
ao canal da Liga PestTubers, muito obrigado. Aí na Twitch, galera, estamos em Restream, YouTube, Twitch. E assim, a gente veio da Master League, da nossa gloriosa Master League que evoluiu para ir melhor. Quantas vezes você não ia pro seu colégio pensando, cara, será que eu contrato fulano pro meu time? Você pegava o seu caderno e ficava lá desenhando a tática que você ia jogar, pensando, cara, agora essa temporada dá pra chegar na Champions League. Então, eu vim trazer um pouco, galera, dessa nostalgia da Master League pra vocês. E o nome do projeto é Master League Origins. Então vamos começar a festa, vamos começar a moeção. Sejam todos muito bem-vindos. E eu postei um vídeo falando sobre as regras. E agradecer a galera que tá aí. Fala, Buratini, meu querido. Voltou de férias aí. Espero que tenha aproveitado, curtido. Tamo junto. Meu mod, meu braço direito na live. Grande Buratini. Fala, Debezinho. Salve, Rafa. Tamo junto, mano. Vê essa massa de cabulosa que você criou. Cabulosa será com a ajuda de vocês. Então aí que vão dar as dicas e ajudar cada vez mais. Vamos construir as lendas. Fala, grande Alex Bonomini, meu querido. Boa noite, galera do chat. Boa noite, Bonomini. Seja bem-vindo. Willzão, Will Confia, salve, salve, mano. Ah, você tá parecendo o professor Pardal, só nas versões milagrosas. Ah, a gente tem que fazer uma coisa diferente, como eu brinco. A gente tem que sair um pouco da caixa. E o brother que eu não... Que o nome ali é aquele jogador que joga na gloriosa... Bélgica, né? O grande Jeremy Doku. 77, linda essa camisa do Japão, valeu, mano, do meu irmão. Esse aqui eu tô usando. Camisa com os animes, né? Então é o seguinte, galera. Galera que tá chegando aí, galera que tiver na Twitch, puder deixar, seguir o canal, ajuda demais que a Twitch notifica nas próximas lives. Se quiser deixar o Prime, caso tenha também, ajuda demais. E galera do YouTube, deixar aquele like. Quem não for inscrito, inscreva-se no canal. Caso você ainda não me conheça, tá em cima no fixado o meu link do meu canal. Você deixar aquele... Se inscrever e tudo. Batemos a meta de 800 inscritos. Rumo aos 1.000. E vamos botando meta. Então vamos começar a moeção, galera. Vou só pegar um pedaço aqui de... Gracinha aqui que eu tô comendo uma maçãzinha. Mas vamos pra cima. Então, galera, a ideia... Aí a gente vai montaremos um time, uma estrela. Eu vou mostrar aqui o plano de jogo, só para vocês entenderem. Esses jogadores que estão aqui, são os jogadores que a Konami deu de graça. Eu não vou dispensá-los por um motivo. A gente tem as roletas, e pode ser que a gente necessite usar. Enquanto o cara é 18 de 9 anos, ele puxou o cabo. Ah, mano, tá fazendo objetivo, né, mano? Então a gente não, agora... Muito cara não vai puxar o cabo por isso. Mas voltando. Vamos lá. Eu vou mostrar a vocês as roletas que nós iremos utilizar na ML Origins. Às vezes dá um book as duas telas. Agora foi. Vamos que vamos. Lembrando sempre que o Dybala é campeão do mundo. Aquele abraço. Não, esse aqui não. É outro. Vamos lá, galera. Tá aí a roletinha que a gente vai usar. Tem todas as posições, né? Goleiro, zagueiro, lateral direito, ponta direita. Lembrando, ponta direita e ponta esquerda pode ser MLD e MLE. Volante, ponta esquerda, lateral. A gente vai rodar ela de acordo com as regras, certo? A gente tem essa roleta. A gente vai ter três roletas, galera. Eu adicionei mais uma. Essa é a roleta. A roleta premium. Quando a gente subir na quinta divisão, a gente vai ganhar a possibilidade de upgrade para... Um clube selection, um pote e um legendary. Lembrando que a roleta ela pode nos agraciar ou nos punir. Digamos que a gente ganhou um pote e saiu para tirar um lenda, a gente não vai cumprir. Mas se a gente tiver um pote e cair para menos um pote, a gente perde o nosso play of the weekend. Esses jogadores especiais. E a outra roleta é, se um jogador fizer um hat-trick, calma, tá carregando. Se o jogador fizer um hat-trick, ele vai ter direito a um upgrade. Pode ser de 100 XP, 1K, 4K, 10K. E vai depender da sorte.
Nossa MLO, quem vai fazer é o acaso e o destino. Essa é a ideia. Essa é a ideia, espero que vocês curtam. Eu tô aqui no celular, porque se eu abrir aqui no computador dá um fuzuê. Vamos que vamos, deixa eu só entrar aqui, porque eu tinha mandado aqui pro nosso glorioso presídio. Inclusive, um abraço no fundo do meu coração pro nosso grande presida. Deixa eu pegar aqui, deixa eu mandar o documento para ele. E aí eu falo para vocês. Mas no geral, cara, mas time de verde existe, é verdade. Então assim, vocês viram aí a ideia. Os critérios de evolução serão o seguinte: três vitórias, aí te ganha um giro na roleta. Adversário quitou, além de quitar, vai aparecer isso aqui. Eu fico muito triste Que é com o que eu. notícias dessas! Eu fico muito triste com notícias Que é o famoso eu fico muito triste com a notícia dessa. Aí a gente ganha um giro. Subdivisão, um giro na roleta. Aí quando a gente subir da quinta pra cima, a gente ganha um giro na roleta premium. E é aquilo, roleta premium pune ou não pune. Mas aí eu vou arquitetar melhor o uso da roleta premium, beleza? Lembrando, e a evolução dos jogadores vai ser o seguinte: uma estrela, duas estrelas, três estrelas, quatro estrelas, cinco estrelas. Certo? Ah, mas pode acontecer da roleta ser bem legal com a gente, por exemplo, a gente ter no ataque um jogador top, 5 estrelas, e o nosso goleiro ser uma estrela? Pode. Por isso que torna o jogo mais legal, mais emocionante, mais divertido. A ideia é justamente essa, da dificuldade, porque a gente vai chegar num ponto em que a gente só vai enfrentar time bom. Aí o que vai fazer a diferença? As táticas, o nosso conhecimento com os jogadores que a gente tem, e principalmente a força de vontade. Lembrando que essa série vai estar disponível aqui na PestTubers. Eu vou até falar com o Fábio para a gente criar uma playlist, né? Em vez de lives, Rafa, colocar lives e melhor. E no meu canal, depois de terminar a live, eu irei baixar. O Parei está lá disponível de manhã para a galera que eu sei que trabalha, não pode ficar aqui até um pouco mais tarde e está curioso com a ideia, assistir. E sempre quero lembrar, essa série ela é feita com vocês, para vocês e por vocês. A gente vai ter as lendas do FC Richmond. Não sei se vocês já assistiram a série do Ted Lasso na Apple TV, já ser tipo o Ted Lasso, pô. Tem um bigodão. A gente não sabe porra nenhuma de futebol, como diria um meme. Mas a gente vai pra cima. A gente é o bonde do soccer. Então vamos que vamos, galera. É isso. Fala, Vrini, beleza, meu querido? De balismo, né? De balismo. Mas agora é o AFC Richmond. Esse time aqui não vai ser esse. Já fico, deixo bem claro pra vocês que não vai ser esse time. Vamos aqui, ó. Time. Lista de plano de jogo. Eu tive que colocar esse time aqui para jogar porque eu precisava fazer os objetivos para ganhar uns XP, para ganhar uns GPs para a gente comprar os jogadores. Vamos lá. Ah. FC. FC Richmond. Vamos que vamos. Vamos começar o FC Richmond. Vai pegar o outro time que tinha lá, óbvio, tranquilo. A gente ganhou até objetivo, vamos ganhar objetivo pra caramba. E vamos lá. Primeira coisa, o técnico a gente depois vai mudar, vai tirar esse da minha graneiro, pode ficar tranquilo. Espírito de equipe. A equipe vai sofrer upgrades. Então, lembrando, os primeiros upgrades que a gente tiver dos jogadores com habilidade, a gente vai upar a proficiência do cara. Porque a gente vai fazer sempre trocas constantes, né? O jogador vai jogar um pouco, depois vai ser trocado para a evolução do time, beleza? Vamos lá então, a formação. A gente vai jogar no 4, no glorioso 4-2-1-3, que é a tática mais famosa da Master Liga, que praticamente todo mundo jogava de 4-3-3. Que você utiliza um lateral esquerdo, lateral direito, dois zagueiros, um volante, um MLG. Gente, um MLG, um centroavante, um ponta,
direito, um ponto esquerda e um mate. Como tá lá no nosso glorioso... Como tá ali no nosso... Nossa roleta. Beleza? É isso? Então, agora vem a hora. A live, galera, não vai ter tanto jogo nesse logo de cara. A gente vai brincar de explorar o mercado de transcendentes de jogadores de menor de estrelas mais baixas. Lembrando que a gente vai começar com jogadores brasileiros, e vamos montando o nosso time, beleza? Então vamos que vamos. Vamos lá, contrato. E vamos começar a bizoiar esse jogo. A gente tem 831 GP. Diga aí, galera do chat, um jogador de uma estrela que vocês acham que seria legal ser o nosso capitão desse time. Lembrando, o filtro. Nacional, região. Brasil. Cadê? Falou de jogado uma estrela. E a gente vai começar. Bom, a gente vai olhando aqui os jogadores e a gente já vai pensando. Douglas Groly, zagueiro ou destruidor? Cabeçada, bloqueador, superioridade aérea. Bom, uma boa opção. Eu acho que seria... Vamos fazer a primeira contratação do time? A primeira contratação do time vai ser do Douglas Groly. Douglas Groly, zagueiro, jogou no Grêmio durante muito tempo, tá jogando no Japão. É a primeira contratação do nosso glorioso AFC Richmond. Chega aí, Douglas Groly, o primeiro. Chegou Douglas Groly, nossa, o nome do cara é um. Chegou nosso zagueiro, nosso xerife. Já temos um zagueiro. Bom, vamos olhando aqui. Vander. Marlone, que jogou no Vasco, hein? Marlone. Esse aqui é clássico, mas vamos descer um pouquinho. Aqui. Acho que esse aqui vai ganhar a vaga, hein? Acho que a zaga vai ser Douglas Groly e Rafael Vaz. Atacante surpresa, hein? Jogou no Vasco, no Flamengo, fazendo gol até em clássico, 34 anos. Rafael Vaz é o nome da emoção. Eu tenho noção dos jogadores 3/4, 2/3. Não, marquei depois, a gente vai precisar desse conhecimento, Vini. Vai precisar desse conhecimento, pode ter certeza. Aí, acho que a gente fechou a zaga, hein? Douglas Groly e Rafael Vaz. Meu amigo. Atacante Kaique. Não. Matheus Ferraz, zagueiro, a gente pode pensar. Igor Julião, hein? Lateral direito ofensivo, jogou durante muito tempo no Fluminense. Joga de lateral direito, mas só de lateral direito. A gente... Vamos ter um pouquinho de... Vamos para posição, galera. Acho que fica até mais fácil. Centroavante. Vamos lá. Centroavante. Para escolher dois. Um titular e um reserva. Wellington Júnior, Derley, Rafael Martins, Kaique, Wellington. Aí eu acho que a gente achou o primeiro. Jael o Cruel. A gente tem que trazer o Jael o Cruel. O homem é a crueldade. Jael o Cruel é o nome da fera. E a gente continua nossa zica. A gente não tira uma carta brilhante. Não tira. A gente continua com a nossa zica. Então chegou Jael o Cruel, o homem da crueldade. Chegando aqui no FC Richmond. Vamos que vamos. Vinícius Araújo, Léo Bonatini, Perrotti. Achamos o centroavante. Jael, você é cruel. Jael, você é muito bom, cara. Você é muito bom. Mas a camisa 9 do FC Richmond é
é feita pra você. Ribamar. O jogador que me fez... um dos jogadores mais fez raiva com a camisa do Vasco. Uma lenda do futebol brasileiro. Então eu acho que... ele chega. Por quê? Hoje tem gol do Ribamar. Ribamar. Ribamar é o nome da fera. Chegou. Imagina se vem um Ribamar brilhante. Ribamito, né? Ribamar, o camisa 9 do FC Ritmo. Que isso, galera? Olha esse... mano, a gente tá formando uma seleção, hein? Olha, ó. Fazendo objetivo. Vamos dar uma olhada em mais atacantes aqui. Tem o Poveda, que foi artilheiro da Série B. Diogo, que jogou... nossa! Jonathan Balotelli. Meu Deus. Diego Maurício. Bobô, cara. O Bobô que jogou no Corinthians. Diego Maurício. Drogbinha. Que isso, velho. Della Torre. Douglas Coutinho. Ailon. Meu amigo, só lenda aqui. Matheus Davó. Daniel Amorim, Pirulitão. Lucão do Break. Matheus Nascimento. Esse é o Negueba lá? Não, né? É não. Caraca, Leonardo. Meu amigo, esse aqui tem uns 40 anos. A cara do indivíduo, Chimba. Chimba doido. Denis Murilo, Ronaldo. Nicolas Careca, literalmente careca. Jeterson. Getui, que jogou no Vasco. Cristiano. Quirino. Nossa. Meu amigo. Só lenda do futebol. Do futebol, como diria, um meme baixo nível. Que a gente... que eu gosto de jogar no Futebol Manager. Tem um, no Santos tem uns baratinhos. Não, vou dar uma... Willian, mano, esse Willian jogou no Vasco, velho. O moleque era da base do Vasco. Fazia uns gols lá. Vitor Jacaré. Krigor, o cantor do Exalta. Eu era feliz, eu não sabe. A mina de fé. Conrado. Brenner. É ele? Não, não é o Jô, não. É o Jô, não. Lohan. Nathan, meu amigo. Rodriguinho. Jô. Então a gente vai trazer, aí eu acho que vale a gente trazer para deixar, quem sabe, no banco, um dos dois. Vamos lá olhar, cadê? Eu acho que a gente, acho que o Diego Maurício merece, hein? Joga de ponta também, a gente tem que jogar um jogador assim. Diego Maurício, o de Drogbinha. É o nome da emoção. Drogbinha chega. Rapaz, Drogbinha tá diferente. Drogbinha tá diferente. Chegou Diego Maurício. Agora vamos para o ponta direita. O pontinha bugador. Não, calma, filtro. Deixa eu tirar o CA, né? O nosso camisa nova vai ser o Ribamar. Vamos lá, ponta direita. Comandante Abilton. Herbert, Lucas Piazon, hein? Cara, o Piazon é antigo, hein? Nossa senhora, Kelvin, esse aí fez o torcedor do Vasco, do Fluminense e, se não me engano, do São Paulo passar muita raiva. Meu amigo. Ah, pronto, galera. Eu acho que pelo meme, o nosso ponta é o Pimentinha. Pimentinha. Quando o Pimentinha tá em campo, não tem placar em branco. Pimentinha, o Lionel Messi maranhense, tá aí, chegando no FC Ritmo. Pimentinha é o nome da emoção. Chegou. Pimentinha. Agora vamos para... é que eu acho que se Vitor Andrade jogou no Santos, se eu não me engano... eu acho que pontas a gente não precisa investir, porque o Diego Maurício faz aquela função. Então, assim, aqui nenhum seria interessante. Agora vamos para o ponta esquerda. Nosso time tá ficando só com craque, galera. Tem que respeitar.
Wander Rafael Ratão. Meu Deus. Cara, talvez o Ratão é o sinônimo da emoção. Esse a gente não acha nenhum com nome mais aleatório. Douglas Baggio. Caraca. Douglas Baggio. E aqui se tem mais algum mais histórico, né? Calma. Fernandinho não, não é aquele não. Echaporã. Kelvin. Maranhão. Nossa, Maranhão. Não, galera, mas tem como não, velho. É o craque, Rafael Ratão. O nome da emoção. Esse aqui tem cara que vai virar lenda no UFC Ritmo. Vai se lembrar durante anos. Grande Rafael Ratão. Meu amigo. E estamos aí com os pontas. Agora vamos pro nosso camisa 10. O meio campo é o lugar dos craques. Tem aqui Marlone. Giovanni Augusto, meu amigo. Não, não, galera. Aqui não tem como, né? Galera, o nosso mate tem que ser ele. O Poco Pica. Valdívia Poco Pica. O homem é lindo. O homem é a feição da natureza no seu esplendor. El Mago Valdívia. Só que o Valdívia é brasileiro. Salve, André Proutin, boa ideia, crescer o time com regras. Amarre isso, pô, na emoção, criando lendas. Lendas que vão ficar na história. No Hall da Fama do AFC Ritmo. Valdívia é o nome da emoção chegando no ritmo. É o craque. Tomás Bastos, meu parente. Qual é o Longini? Sei lá, Thiago Alagoano. Pessim, Felipe Ferreira, Denner. Cara, a gente tem que achar um mate reserva, hein, galera. Hildo, MT. Esse aqui era do Vasco, esse cabeção aqui, o MT. Eu acho. Alexandre Tan. Meu Deus. Bruno Lapa. Gabriel Popó. Elaia. É, tem esses meio campistas. Eu acho que a gente vai fazer o seguinte. Acho que a gente vai... A gente trouxe um pouco pica e eu acho que a gente... Pro banco, eu acho que a boa opção vai ser o grande Nossa, Giovanni Augusto ou Marlone, galera. Eu acho que a gente vai de Marlone, hein? Bruno e Marlone. Nossa, Marlone. Emoção, né? E obrigado, galera, que tá colando aí. Puder se inscrever no meu canal. Ajuda demais. É, porque não foi inscrito na PSPUB, se inscreva. Estamos começando com essa série. Isso aqui vai ser histórico, galera. Do 1 estrela aos 5 estrelas. Marlone é o nome da emoção. Agora vamos para o nosso meia de ligação. Aquele cara que é feito pra... Armação. Eita. Mano, como a gente tá pegando só os nomes exóticos, eu acho que o Gerson Magrão merece, hein? Meu amigo, Gerson Magrão. Que joga em várias posições. O Gerson Magrão vai chegar no UFC Ritmo. E a gente continua com a nossa história. Zero cartinhas especiais. Aquele cara que vai e vem. Gerson Magrão é o nome da emoção. Igor Meritão. Ela. Camilo. Wesley é aquele. É aquele que jogou no que o Palmeiras fez vaquinha? Meu Deus, vai ser nosso banco. O cara puxou o cabaquice nas divisões. Eu fico muito triste com a notícia dessa, Bonomini. Eu fico muito triste, não tem noção. Wesley, meu amigo, todos os outros Palmeiras olham pra esse cara que é agredir. Renata, Pedro Bambu. E o Bambu? Cara, Pedro Bambu é o nome dele. Cara, esses nomes históricos, velho. O UFC Richmond precisa de nomes históricos. Pedro Bambu, vamos ver se tem mais algum. Gustavo Buchecha.
Betinho Metralhadora. Meu amigo. Foguinho. Tá doido. De achar mais alguns aqui. Guitelo, Léo Baiano. Tarará. Eita porra. Gabriel Tota. Meu amigo. Douglas Palestina. Misericórdia. É isso. Mas temos dois MLG. Qual coisa a gente volta ao mercado. Mas precisamos de um volante. Claudemir. Matheus Salles. Luiz Antônio. Aquele mesmo que jogou no Flamengo. Richelli. Acho que esse Richelli é um que jogou no Sport. Acho um nome aleatório. Ralf? Ralf, aquele membro jogou no Corinthians? Ah, pô, vai ser o Ralf. Gente. Mano, isso aqui tá muito gostosinho, velho. Tá muito nostálgico, galera. Vocês têm ideia. Auremir, meu amigo, jogou no... Meu Deus, velho. Esses caras jogou... Jean, torcedor do Vasco, latia pra esse cara. Meu amigo. Bruno Gomes, seu horrível também. Nossa. Pedro Narese. Né, Nareba. Narese. Vinícius Balieiro. Ele vai falar Baladeiro. Matheus Índio. Djavan. Não, Balotelli. Caraca, velho. O nosso volante é seu Balotelli. Fala, Bruno. Mostra teu de bala. Pô, mano, tem como mostrar o de bala não, pô. O de bala tá no outro time, esse aqui é o time da nossa, da ML Origins. Balotelli é o nome da emoção, velho. Meu Deus, velho. Timezinho maneirinho, velho. Agora vamos para a lateral. Tá montando uma seleção. Eu acho que ele já trouxe o Julião, né, para ser o nosso lateral titular. Então, eu acho que não tem muito para onde correr. Eu acho que já tá bom, né? Vamos lá, vamos ver aqui se tem mais coisa aqui. Ah, não, eu coloquei volante, né? Pula. Só lateral. Julião, acho que a gente já trouxe o Julião, né, galera? A gente já trouxe o Julião, acho que não tem... Douglas Borel. Buiu. Meu amigo. Raul Prata. Maguinho. Meu Deus, velho. Totti. A gente tem o time Totti. É o Totti aqui, ó. Van. Van. Meu, velho. Não, cara. Nossa, lá. Foguete. Mas Foguete igual Formiga. Quando crescer é um perigo, hein? Formiga. Meu, não, não. Esse time precisa de religião. Precisa dele. Davi Pastor. Tá aí, é o Pastor. Tem GP pra cá. Isso é porque eu não joguei ainda nem aquelas copinhas do Authentic. Isso aqui é uma nova conta, ô Bruno. Davi Pastor. É a emoção. O Pastor vai ser o nosso lateral. Lateral esquerdo, vamos lá dar uma olhada. João, até agora os nomes bem mais normais. Guilherme Biro. Romário, algo de errado não está certo. Pseudo lateral Zeca, um dos jogadores que eu mais xinguei na história do Clube de Regatas Vasco da Gama, que eu vim, tive o desprazer de ver em campo. E galera que tá chegando aí, galera, puder deixar aquele like maroto. Se inscrever no meu canal, quem não for inscrito, vamos pra cima que o bagulho tá ficando doido. Nosso time aqui. PC. William Formiga. A gente tem que achar uns. Mano, a gente tem que achar uns nomes estranhos, velho. Tem que achar uns nomes legal. Pedrinho.
É, eu acho que os nomes aqui estão bem normais. Então a gente vai ter que. É, como os nomes estão normais, a gente vai ter que encontrar um nome. Vai ter que tra. Eu acho que o nosso lateral vai ser o Formiga. Formiga é o nome da fera, o nome da emoção chegando no nosso time. E continuamos a zica. Não vem um brilhante nunca comigo. Eu nunca tirei um brilhante. E aí agora vamos. Agora goleiro. A gente já tem o time praticamente completo, que eu peguei os zagueiros. Agora falta o goleiro, a gente vai montar o nosso time titular e vocês já vão ter uma noção. Matheus Albino. Nossa senhora. Fusato. É o. Se tiver. Júlio César Brasil, Tiranossauro Rex, Vidoto. George. Quem assiste o Casemiro lembra muito do goleiro. Goleiro George. Lucas Perry, Jory. Caraca, será que tem algum nome estranho aqui, mano? Só vai ter nome normal. Coronel. Nossa, o Coronel. Vamos contratar o Coronel. A gente fez um goleiro pra botar ordem, né? O Coronel. Meu amigo, Coronel é o nome da emoção chegando. Nossa, vai ficar maravilhoso. Vê se tem mais algum com nome aqui estranho. João Bravinho. Quando o cara. Imagina esse cara em campo. O zagueiro marcou errado, ele vai bater no cara. Nossa senhora. Igor Bravinho é o nome dele. Ih, cara. Não tem mais ninguém aqui. Mas ó, eu acho que a gente vai trazer esse monstro consagrado aqui, galera. Esse aqui é o nome da emoção. Matheus Albino. Nosso time é inclusivo. Matheus Albino. Meu amigo. Então vamos montar o nosso time até agora. Depois a gente busca os reservas. Vamos lá, a gente ganhou aqui algumas coisas, né? Bom que é GP. Acho que é GP que a gente ganha, né? Beleza, GP. Só com esses negócios que a gente já pagou o time, pô. Isso aqui chama-se planejamento. É o planejamento do nosso. Do no, é o plan, é o planejamento. Do FC Richmond. A gente trabalha com orçamento baixo. Então vamos montar. Nosso goleiro, Matheus Albino. E o reserva, Coronel. Vamos que vamos. Lateral esquerdo, William Formiga. Tem que vir. É ele. William Formiga de lateral esquerdo. Lateral direito. David Pastor. Pastor. Balotelli de volante, sim. É o mundo invertido de Stranger Things. O Balotelli é volante. Ralf. Ralf no banco. Ralf no banco é bom. Pedro Bambu. E o Bambu? Já sabe, né? Wesley. E o torcedor do. Nossa, torcedor do Palmeiras odeia ele. Beleza. Gerson Magrão, nosso reserva de luxo. Meu amigo, nosso time tá ficando bom, hein? Marlone, o mate, o armador, o camisa 10, aquele cara do toque diferente. Só que o Marlone é bom, mas ele vai ser banco pro Poco Pica. O Poco Pica é o camisa 10 do time. Vocês concordam, chat? Diz aí, vocês concordam ou não concordam? Ponto esquerdo tem que ser ele. Rafael Ratão, buscando todos os espaços do campo. Ponta direita. Pimentinha neles. Pimenta no dos outros é o que? Refresco. Diego Maurício, Drogbinha no banco. Nosso camisa 9. Ribamar. Hoje tem gol do Ribamar. Ribamar, hoje tem gol do Ribamar. Ribamar. Jael, o Cruel no banco. E ainda ficou. Ah, agora vamos para os zagueiros, né? Acho que ele vai ter que contratar um zagueiro, hein? Rafael Vaz e Douglas Groli. Cadê ele? Tá aí o nosso time. Tá aí a emoção. Gente, então é esse time. Ué, deixa eu ver aqui se tem como tirar a foto. Tirar a foto.
tirar foto. É esse time que vai começar a história do AFC Richmond. Certo? Então vamos lá colocar os números. Lembrando que nosso time, os números vão do 0, do 1 ao 12. Então nosso goleiro é o número 1, Matheus Albino, Douglas Groli, o 3, Rafael Vaz, 4. O Pastor é a 2. A história vai ser escrita. William Formiga é a 6. Meu Deus, velho. Meu amigo. William Formiga. Balotelli é o 5. Pedro Bambu é o 8. É o 8. O Poco Pica é o camisa 10. O Maestro. Pimentinha 11. E o Ratão é a 7. Ratão é a 7. E o Ibamar é qual, galera? Ibamar é o 9. O 9. Aí o nosso goleiro Coronel 12. O Wesley. Wesley é o 13. O Ralf 14. Aí vai ter que trazer um zagueiro, hein, galera? A gente esqueceu desse pequeno grande detalhe que precisa de um zagueiro reserva. Aqui vai ser o Magrão, vai ser o 15. 15. 16. 17. E o Cruel, 18. Então é esse time aí que temos. Esse time está montado. O elenco está formado. Só jogado astro. Certo? Então tá aí, galera. E o técnico? Aí vocês vão perguntar, Rafa, e o técnico? O técnico vai ter que procurar um técnico brasileiro. Brasileiro, vamos lá, primeira coisa. Nacionalidade brasileiro. Brasil. Vamos lá. Vamos ver os brasileiros e vamos lá pra baixo. Ordenar, eu quero. Porque a gente vai jogar no contra-ataque, galera. Nosso time vai ser no contra-ataque. Então a gente tem que escolher um treinador que ajude nisso. Fábio Carilli. Nossa, Nelsinho Batista. Zorion Aboin. Esse aqui é o Tite? Não, é muito. Malafaia. É um Malafaia. Jacob Braga, grande Jacobão. Nossa senhora. Pericles Chamusca. Ó, Henrique. Professor Zé Ricardo. Eu acho que o treinador que a gente vai escolher vai ser o grande Fábio Carilli. 10.000 GP. Treinador chegou. Tristão Góios. Grande Tristão. Matemático Tristão Garcia. Dirige o Grêmio. Você viu primeiro aqui na PestTubers. Vamos que vamos. Aqui. Vamos lá. Vamos lá, nosso time. Falou. Demitido da minha graneira para entrar Fábio El Mago Carilli. Esse time vai jogar. A gente vai jogar na tática, estilo de jogo contra-ataque rápido. Contra-ataque. Vai jogar no contra-ataque. Então vamos ver aqui. Instruções individuais. Defensivo. Nos dois laterais. O nosso volante Balotelli, defesa recuada. E pivô no homem. Ibamito. Tá com esse time aqui. Seguinte, primeiro jogo. Fala, Fernando Gil. Salve, salve, RJ na área. Salve. Primeiro jogo. Nosso time vai ganhar um up, né? Vai ser aquele jogo contra o computador, né? Então, assim, a gente... Meu Deus, coisa pra cara. Vai ser aquele jogo contra o computador, né? A gente vai jogando, vai trocando uma resenha aqui, uma ideia. Mas vai ser esse time e conhecendo os nossos guerreiros. Nossos craques. E ganhando uns XPzinho aqui, hein, galera? Ganhando XPzinho. Depois a gente vai fazer aqui, ó. Aumente o número de jogadores, 50 mil, programa de treino.
vai ganhar isso aqui e vai ter direito ao bilhete que a gente vai usar no futuro. Lembrando sempre que nosso objetivo é do time 1 estrela aos 5 estrelas. Todos os jogadores que aqui estão, como vocês viram, são jogadores de 1 estrela e a gente começou iniciando pelos jogadores brasileiros. Agora vamos decidir o nosso capitão. O sonho na partida. Capitão. Tem que ser o homem Ribamar. Cobrador de falta longa, Rafael Vaz, seu tijolo. Falta curta, Valdívia e o Rafael Vaz. Corner é o Valdívia. Corner é o Valdívia. Cobrador de pênalti é sempre na mão do camisa 10. Aprende, Tite. Sempre na mão do camisa 10. E tá aí nosso time, galera. Isso aqui, você acha que isso aqui é time? Isso aqui não é time, não. Isso aqui é seleção. A seleção tá aí. Matheus Albino no gol. William Formiga. Rafael Vaz, Douglas Groli e Davi Pastor. Balotelli de volante. Pedro Bambu. Sabe onde é que tá o Bambu? Pensa aí. Valdívia, Pimentinha, Rafael Ratão e o capitão e goleador Ribamar. Então vamos lá começar a saga, galera. Muito obrigado a todos vocês aí que estão aí. Seleção dos Perebas. É que isso, DB? É só jogador A, só craque. Você olha assim, carai, mano. Rafael Ratão. Mano, o cara do outro lado já fica louco. Parece o time do Corinthians. Aí eu perdi tudo. Então aqui, galera, lembrando sempre. Aqui é contra o computador. Vai aparecer aqui o computador. Então a gente vai jogar contra o computador. Black Blix aqui. Então provavelmente me empurrar uma sacola. Mas assim, é bom porque os jogadores upam. Vamos que vamos. Tá aí o Balotelli com a camisa 5. Do outro lado tem o Mbappé. Oxi, Mbappé do outro lado? Oxi. Chagüin, Pavaz, Daniolo e Mbappé. Beleza, tá tranquilo. Que me apelão, só os bugadinhos aí, ó. Meu, e aí? Não será hoje a estreia do Bambu, mas vai entrar ele. Gerson Magrão é o... Vai entrar o Marrone no lugar do Rafael Ratão, que não viu bem. É o nome da emoção, então vamos com o time bugador. Quem é Mbappé perto do Ribamar, eu concordo. Vamos, tá aí, ó, o elenco concentrado. Os caras estão com medo, galera. Os caras estão com medo, ó, o Pavar ali com medo. Ó, o cara, ó, é do outro lado, tem um Ribamar. Então vamos pra cima, vamos criar uma história. É o UFC Ritmo. É o UFC Ritmo. A décima é time de player off, será? Acho que não, mano. Isso aqui tem cara... Nossa, aí... Pra ficar legal, eu confundi o uniforme, galera. Meu amigo. Tocou, pouco pica. Tocou pro Ribamar aqui. Meu Deus, o jogo foi mal, galera. Peço Magrão! Tira dali de qualquer maneira. Esqueci, velho, do uniforme. Meu amigo. Não, galera, vou ter que sair desse jogo, velho. É dele! Ribamar! Hoje tem gol do Ribamar! Ribamar, hoje tem gol do Ribamar! Ribamar! Ah, não, o jogo... Como o jogo aqui é rápido, galera, esse primeiro jogo aqui, desculpa, achei que tipo, tinha invertido. Achei que o jogo tinha invertido, desculpa, tá uma coisa grotesca pra ver aí da tela da casa de vocês. Como o jogo é mais rápido, a gente vai só... A gente só vai completar aqui, aí o próximo jogo é começa a moeção. Ribamar, pra fazer, é dele! Ribamar! Hoje tem gol do Ribamar. Vou criar uma exclamação Ribamar, Ribamar virar lenda. Como esse jogo é mais rápido, galera, é o jogo contra o computador, vocês estão ligados, que é muito mais rápido, ali, ó, o tempo passa mais rápido, a gente vai... Vai depois de jogo, a gente começa na liga. Como os jogadores provavelmente vão upar 1 a 2 níveis, a gente vai usar para upar proficiência.
é de ter um time com a proficiência ok, mostrando sempre que dá para você ter um time com proficiência maneira. Fala, Claudio, beleza? Não, de forma tá horrível, fiz merda. Foi mal aí, galera. Mas como o jogo é contra o computador, tá tranquilo. Cara, esse elenco aqui vai fazer história, hein? Lembrando que a gente adicionou algumas regras e aqui a gente pode ir mudando as regras sempre para tornar as coisas mais difíceis, galera. A primeira coisa que eu vou pedir para vocês, para a gente deixar isso aqui com um pouquinho mais de dificuldade, é... Bateu! Sobrou para ele! Ele tem o cheiro das redes! Hat-trick do Ribamar! Assim, o jogador... Ó, a gente vai ter os critérios que o jogador vai poder ganhar ração, que é o XP que vai para a roleta. Quais serão os critérios, galera? Vocês podem estar aí com dúvida. O critério vai ser o hat-trick, certo? Ou o goleiro passar 3 jogos sem tomar gol. Esses são os critérios para upar. Ah, mas então dificilmente um zagueiro, um lateral, um jogador de defesa vai ganhar? Não, eles podem ganhar caso fiquem jogos sem tomar gol. A gente vai criar essa regra. Ribamar. Monstruoso! É, galera. Temos um camisa 9, hein? Temos um camisa 9. Camisa 9. Mas, no geral, esse jogo aqui é contra o computador, né? Aquele nível mais fácil. Então, não tem muito que a gente possa fazer, né? Além de testar. Nossa seleção tá ganhando afinidade. Entrosamento tá acontecendo. O Marlone já tá se comunicando bem com o Ribamar. Ribamar parece que o manto caiu bem nele. É isso. Tem que acreditar. Trust in the process. Eu meto um bilhinho aqui. Trust in the process. Isso vai ser o mantra do AFC Ritmo. Confie no processo. Eita, vou ter que pegar minha língua. Mas espero, galera, que vocês curtam. Cara, isso aqui vai ser tão massa, que a gente vai criar as lendas. Ribamito. Tocou pro Pimentinha. Pimentinha quer fazer o dele, bateu e fez! Pimentinha, o Messi do Nordeste. O que vai ser, como eu falei, vai ser um atropelo, mas é bom pra gente ganhar, vai ganhando GP, porque daqui, quando chegar lá na época dos 5 estrelas, vamos ver, galera, ali a gente vai ter que ter GP, porque a gente vai gastar. E lembrando, outra coisa que eu também provavelmente posso adicionar é as lendas históricas do AFC Ritmo. Então, por exemplo, a torcida pode pedir contrato para alguns jogadores. Por exemplo, o Ribamar pode ser o nosso camisa 9. Do Nordeste, no Fernandão. Lá do Maranhão, Messi maranhense. Pimentinha no boga dos outros é refresco. Boa, Douglas Groli, o capitão. Riba. Virar dificuldade. Não, Andrei, a torcida do FC Ritmo é muito importante. A gente conta com vocês. Vocês criem a torcida organizada. Não. Ô, Fernando, eu sou do Maranhão, pô. É Nordeste, mano. Maranhão não é Norte, não, pô. Norte é o Pará, o Amazonas, né? Não, Maranhão é Nordeste. Vira de qualquer maneira. Torcida organizada do Ritmo, galera. Tem que acreditar. É Nordeste, moço. Valdívia, tá faltando dele. O homem é... Valdívia! Meu Deus! Não, pô. Maranhão é Nordeste. Dá um Google aí, Fernando. Tô falando, pô. Eu sou de lá, mano.
Eu nasci no Maranhão, mano. Caxias do Maranhão. Fala, grande Toco! Como é que você tá, meu filho? Você tá com o meu quê? Ih, rapaz. Você tá com o meu quê? Ih, rapaz. Ibama! Bateu! Mandou lá na divisória do estádio. É, galera, nem sempre dá certo. Bom, vamos que vamos. Fala, Pascoalzinho, boa noite. Como é que você tá? Pascoalzinho aí, meu filho, tá emocionado. Pascoalzinho é um fundador da torcida organizada. Um dos fundadores da torcida organizada. Daqui uns dias vai ter camisa do Ribamar. Gerson Magrão bateu em vez! Gerson Magrão! É o nome do quê? Da emoção! Ih, rapaz! Ei, Wesley! Minha tia, minha prima mora lá em Caxias. Pô, mano. Deve conhecer minha família, pô. O que tá achando desse jogo lindo, maravilhoso? Você já respondeu. Esse jogo é lindo, maravilhoso. Perfeito. Zero erros. Pouco pica. Ah, agora ele faz, né? Fica uma égua que não sabe finalizar. Meu Deus. Bora. Boa, Valdívia. Marcação aqui, a pressão. Vai acabar o jogo. A estreia do UFC Richmond na décima divisão. Foi tiro, goleiro. É isso. O UFC Richmond estreia com essa vitória, estilo Ted Lasso. Comemora Ribamar. O acesso está garantido. É com I. E aí a gente vai para cima. Vai para cima. O UFC Richmond. Ganhamos de EP pra caralho. Aí, ó. Como eu falei pra vocês, todos os jogadores iriam upar. Então a gente não precisaria se preocupar com isso, ainda né? Vamos pular aqui. Vila Mimosa. É, Vila Mimosa. Pegadão de Vila Mimosa. Conhecer tudo. De Vila Mimosa. A gente conseguiu fazer aqui uns objetivos, né, galera? Mano, a gente. Tem que acreditar, galera. Acredita no processo. Acreditem no processo. Fala, Cacau Massudo. Salve, salve. Cacau Massudo Games. Boa noite, meu querido. Como é que você tá? Que isso, galera. O elenco tá formado. Só jogado astro. Começaram a vitória da que é o primeiro jogo. Não conta como vitória. A gente continua na emoção. Vamos lá. Nosso goleiro vai upar o grande Matheus Albino. O progresso do Matheus Albino vai ser na. Lembrando que a gente vai upar sempre a proficiência. Como a gente joga no contra-ataque, o objetivo é upar a proficiência do jogador. Meu like para fortalecer. Valeu, obrigado, não, mano, pelo like. Tamo junto. Caso não seja inscrito no canal, quiser se inscrever, ajuda demais. Esse aqui deu ponto pra caramba, né, galera? Vamos deixar esses pontos aqui, depois a gente decide o que a gente vai fazer com os pontos. Pastorzão upou pra caramba, maluco. Eita porra. Mano, o nome do cara é Davi Pastor. Fala, Manolo, como é que você tá, meu querido? Tô começando um jogo novo, tô começando uma nova série chamada MLO Origins, do Uma Estrela aos 5 Estrelas. Então a gente vai montar um time Uma Estrela. E de acordo com algumas regras, a gente vai para os 5 estrelas. Inclusive, tem um vídeo no canal. Galera, quiser depois ver lá, tem as regras direitinho. A gente vai para cima. Fala, Junior Series. Boa noite, meu querido. Seja bem-vindo. E a galera que tá chegando aí, mano, puder fortalecer lá, tá no comentário fixado o link do meu canal. A gente vai trazer essa série lá no canal também, para no período da manhã. Galera que não conseguir assistir, ajuda demais. Gerson Magrão, meu amigo. A cara do Gerson Magrão de quem toma uma cervejinha lá na Vila Mimosa é absurda, tá? Proficiência, meu amigo. É, o Marlone não vai 75, ainda não chegou em 80. Poco Pica vai ter. Poco Pica aqui, tem que acreditar no Poco Pica. 82, tá, pô, mano.
Pimentinha é o nome da emoção. Vamos botar proficiência. Porque tem uma galerinha que fala que não é difícil colocar proficiência. Não, gente, colocar proficiência é impossível. O jogo não dá forma de você upar proficiência. Tá aí, ó. Douglas Groli, nosso zagueiro aqui foi. Aí, galera, depois, se vocês quiserem, vocês podem dar ideia, caso vocês queiram que a gente upe os jogadores também. Aí, se vocês acharem legal de upar os jogadores e tudo, de acordo com o que a Konami determina, a gente pode fazer isso. Você decidir. Essas cartas aqui são as que eu recebi de moedas, então a gente vai deixar elas aqui. Lembrando que eu tenho que jogar de vez em quando alguns objetivos para conseguir GP, mas essas cartas estão aí, elas não estão usadas. Por exemplo, a gente já tem um Icon Legend, que é o Lampa, que quando ele chegar da quinta pra cima, ele pode entrar no nosso time, assim como as cartas especiais. Então é esse o time que a gente tem, esse é o time que a gente fez, montou. Vamos lá pro nosso time. Antes, cara, tem muita coisa pra gente resgatar, velho. Beleza. Objetivo da promoção. Tá aqui, fácil. Beleza, fizemos progresso. E a gente, ó, nossos cofres do UFC Richmond tem 845 mil GP. Esses meninos com mingau aí, ó, passo. E tá aí montado. Nossa, gente, não dá pra montar time com proficiência, galera. Pô, proficiência baixa, desculpa, galera. É proficiência baixa. É uma coisa que... Pô, galera. Pra galera que fala que é difícil montar proficiência alta, tá aí o tapa na cara bem dado. Eu joguei um jogo. Aí, ó, meu time todo 90. Aquele abraço pra galera que sempre mete uma desculpa, né? Só o Rafael Ratão que eu não upei, porque ele não jogou. Mas eu não sei se vocês autorizam, galera. Aí o chat vai me autorizar ou não. Posso dar um mingau pro Rafael Ratão, pros reservas? Ou o que, que vocês acham? Eu acho que eu só tenho aqui tem esses daqui, ó. Por exemplo, o Rafael Ratão não ganhou. O Pedro Bambu não ganhou. Então, eles são titulares. Então... eu tenho treino de nível de 1000, então vou fazer o seguinte, dá um treino de 1000 pra cada, e aí eu upo proficiência. Depois a gente decide o que vai fazer com esse nível, com isso daí. A torcida é muito importante nesse processo, a torcida que decide o que a gente vai fazer, vocês que decidem, eu sou apenas aqui, estou dirigindo apenas o time. Rafael Ratão tá no máximo. Os outros jogadores, galera, eu acho que eu vou upar, porque aí o banco fica direitinho. Vamos lá. É todo mundo pelo menos com 100, não tem problema. E a gente primeiro vai buscar upar na proficiência. Depois a gente pensa em buscar as habilidades. Aí no geral tá tudo certo. Aqui tá tudo ok. Nosso super substituto já é o Cruel. Que vale por milzinho aqui, ô Pascoalinho, só para upar a proficiência, para não ter problema. A torcida organizada é muito importante neste início de temporada. A gente tá confiando em todos. Nosso herói Ribamito. E o nosso herói Valdívia Poco Pica também merece. Ele merece um mingauzinho. Praticamente todos os nossos jogadores com... deixa eu ver o Magrãozão. Magrãozão 96. 90. O Marlone ficou com 75. Então vai ganhar um mingauzinho. E a gente vai montando o nosso... eu falei que vocês decidem, que eu confio na torcida, o Pascoalzinho. Confio em vocês. Vocês querem ver o melhor do time. Tô mandando bala, que eu sei que vocês vão decidir por isso. Porque a gente com proficiência alta evita a gente passar uns perreios. Ralf. Cara, nosso meu amigo, Ralf. Mano, eu tô imaginando o Ralf entrando no... tipo assim, precisando entrar no time, meu amigo. O que ele vai dar de butinada? O Wesley chama a diretoria pra uma reunião, gente. Ih, rapaz.
Deu ruim. Será o fim de Ted Lasso? Será o fim? Beleza. E o Coronel, né? Coronel ganhou upgrade. Coronel. O Albin tá no máximo? Também tá, né? Deixa, tá de boa. Então é isso, galera. Tá aí o nosso time. Vamos pra moeção, galera. Vamos pra moeção. É agora que o filho chora e a mãe não vê. E é GP pra caraca que a gente tá ganhando, hein, galera. Nós estamos ricos. Nós estamos ricos, como diria o meme. Muito obrigado, galera, que tá chegando aí. Galera, se puder deixar o like. Estamos com 31 likes. Vamos bater 35, galera? Vamos bater 35? Vamos que vamos. Esse time aqui tá uma maravilha, hein? Olha isso aqui. Vai ser moído. Nossa, vai ser uma diversão. Davi. Nossa. Vamos então para a liga. Vamos lá, galera. Estamos na nona divisão, onde está localizado 52,8%. Para subir, a gente precisa de duas vitórias. De duas vitórias. Aí, no caso dessas ligas, precisa de duas vitórias. Se a gente precisava de três, fica um pouquinho complicado a gente upar o time. A gente joga no... vai jogar as partidas, vai jogando aqui. Lembrando, teu tio quitou. Eu fico muito triste quando tô na tela. É upgrade nesse time. Vamos que vamos, galera. AlanWing09. AlanZão09. Vamos que vamos. Vamos jogar com o grande Alanzão aí. No estádio do Corinthians. Eu quero ver esse time na... Nossa, seria épico. Aí vamos... Provável... Acho que teu tio tá com o time. Vamos ver o time do adversário. Tá aí, ó. Grande... 59 com o time normal. Meu Deus. Aí a Konami quer prejudicar a gente. Pocopica acordou indisposto. Não vai jogar. O Ralph vai jogar. Meu amigo. O comando de ataque. Ribamar. Lembrando. Zaga. 3 jogos sem sofrer gol. Ganha upgrade. Pode ganhar upgrade. Ribamar meteu gol. Vamos sortear o que vai... O atacante, né? O jogador que fizer um hat-trick vai ganhar um upgrade. Então vamos. Vai começar a emoção. Você daí ou daqui? Vamos que vamos com a primeira divisão. Rolou, Melão! Marlone. Belo passe. Tentou Ribamar no comando, não conseguiu. Boa bola. Opa. Boa bola, Douglas Grolli. Tocou pro Marlone. Nossa, Marlone. Que isso, Marlone. Que isso, hein? Tocou. Rafael Ratão. Quem sabe agora. O cruzamento tira a defesa. Tentou. Olha o rebote. Marlone. Vai pitar o golaço. Tira o goleiro. Pimentinha. Passe, Pimentinha. Meu Deus. A zaga tá exposta. Moldovanu tentou o passe. Tira a defesa de qualquer... William Formiga. Nossa, William Formiga foi numa vontade. William Formiga foi numa vontade, repito. Meu amigo, o time tá muito... O Bambu... Tem bambu, tem flecha. Marlone. Bora. Bora. Ih, deu speed lag? Ah, que delícia. Tocou o bambu. Cruzamento. Pode fazer. E Ribamar tira de qualquer maneira. Tá equilibrado, hein? Estreia tá difícil. Fernanda Alves, salve, salve. Meu Deus, marcou. Calma. Boa, Rafael Vaz.
Tocou pro homem. Bolão, Ribamito, não tem... Nossa, Ribamar, seu porra. Rafael Ratão do cruzamento. Tira, viu? Vai ter enquete pra escolher o nome desse time? Vai, gente. Vão dando os nomes aí, galera. Vamos dar os nomes aí. Vamos escolher aí, vai ser... Inicialmente era FC Richmond, mas vocês podem escolher o nome do time aí. Fiquem à vontade. Tocou, tá, posição legal, vai pintar pro gol dele, sempre ele. Hoje tem gol do Ribamar, Ribamar, hoje tem gol do Ribamar. Abrindo o placar, o camisa 9, o capitão, a lenda Ribamar. Não tem como não respeitar. E a lenda é ele, Ribamar. Meu tio parou, vamos esperar aí, será que vai ter? Será que vamos ganhar o upgrade logo no primeiro jogo? Ratão FC. Ratão FC é parelho, é como diria o meme, aí é um pouquinho, aí tem teria história. Ratão FC. Vamos dando as ideias aí, que daqui a pouco eu coloco a enquete e vocês vão decidir o nome do time. O Alanzão aqui tá sofrendo mais que sovaco de aleijado no sol. Minha formiga. Bambu. Ribamar. Que bola! Que bola! Tocou pro Pimentinha. Ah, o zagueiro chegou. Pimentinha na marcação. Opa, seja bem-vindo, Constantino399 aí no canal da Twitch. Brigadão pelo follow, tamo junto. Vamos pra cima. Deus. Bola. Bela bola. Nossa, deixou livre. Ele não podia ter cometido esse erro. Ribamar, bateu. Puta que pariu, Ribamar. Aí você me... Ai, ai. Timbocofumo. É? Timbocofumo FC, cara. Opa, errou. Ribamar bateu. Na trave! Ele tá querendo, hein? Ele tá querendo upgrade. Nossa, aí. Ribamar é muito ruim. Como é que... Respeite o nosso capitão, Ribamito. Boa bola. Rafael Ratão. É o nome da emoção, não tem como. Ribamar. Opa! Falta nele! Cavou bonito, hein? Olha o nosso capitão, hein? Olha só, todo desengonçado, parecendo um boneco. Aqui é Marlone, hein? Aqui é Marlone, pode ser. Vamos ver se ele... Ih, rapaz, teu tio tá mexendo aí. Vamos ver. O melhor, eu acho, é o Marlone. Marlone, olhou. Será que vai? Atirou! Golaço! Vem, que golaço! Marlone! Que pintura! Que golaço! Tá aí o que você queria. Que isso, gente. Isso aqui vai pro shorts, hein? Primeiro gol de falta a gente nunca esquece, né? Marlone é o nome da emoção. Bastenlizada FC. Vai dando os nomes aí, ô. Galerinha aí do chat, velho. Vão dando nome dos... Vocês querem que a gente vai montando o time. Tá jogando online? Tô, mano. Ribamar! Ribamar! Hoje tem gol do Ribamar! Ribamar, hoje tem gol do Ribamar! Ribamar! Dali! Dois, hein? Ele quer upgrade, hein, galera? Hat-trick é upgrade no jogador, hein? Ah, é, tá na regra. A gente vai atualizando sempre as regras. Ih! Deu speedzinho ali, né? Eu acho que teu tio tá na... Eu acho que teu tio tá jogando Wi-Fi, hein? Só acho. É, aí o Ribamar tá impedido.
Então é isso, galera. Pô, mano, tá maneiro demais, velho. Essa série aqui vai ser sucesso. 35 likes, galera. Vamos bater 40 likes? 40 likes? Tô achando que dá pra chegar em 40 likes, hein? Aquele like, like, tururu. Meu Deus. Pimentinha. Vai, Pimentinha. Mandou pro Ribamar, faz me abraçar. Vai ganhar o upgrade. Hat-trick. 3 dele. Ribamar. Não dá. Não tem como negar. Hoje tem gol do Ribamar. Renegados FC. Bom nome, também dá pra colocar na lista, hein? Renegados, Ratão, Bastelizado e Tibó com Fumo. Tibó com Fumo. Será que teu tio vai quitar? Será? É upgrade pro time. Será que logo no primeiro vamos ter um jogador duas estrelas? Não, teu tio vai continuar. Ele não desiste. Foi nada. Se jogou. Ralf, o cão de guarda. Aí. Primeiro tempo encerrado com 3 gols de Ribamar. O AFC Richmond, que vai ser mudado o nome, né? Vai mudar o nome. Tá conseguindo fazer história. Apenas feito a história sendo escrita. Deixa eu encerrar essa enquete aqui. É, até terminar o jogo, galera, vão mandando os nomes aí dos times que eu vou colocar na enquete. A enquete, vocês vão decidir o nome do time. Meu Deus, eu fiz. Douglas Grolli, bela bola. Os Abeto tira de qualquer maneira. Tira daí, tira. Tira daí, tira daí. Meu Deus, o time parou de jogar. Meu amigo, tentativa de agressão física ali. Tocou pro. Ah, tentou fazer a linha burra. Ribamito! Meu Deus do céu, Ribamar. Altazar de la Roça. Empurrar o bambu. Que bola do bambu. Aí o Ribamar e a bola. Complicado. Mas a gente não pode criticar o Ribamar. Quase. Pimentinha tava querendo a maldade. Vamos, calma. Boa bola. Boa. Nossa, que o Ribamar fez? Na trave. Ah, ele foi pênalti, hein? Opa! De novo, será? Será, Ceará? Será? Vou até botar pra gravar, porque a gente já tem um gol de falta, hein? Que é do Marlone, hein? Aqui é o Marlone, hein? O Marlone, ó, olhou. Ele já fez um daqui, hein? Bateu! Na mão do goleiro. Fala, salve, Jason Alberto. Boa noite, mano. Como é que você tá? Você deu zico, mas a gente tem um gol de falta. Joaquim Crick. Falta Zé de Lerosa. Tira de qualquer maneira. Marlones United. Não, aí não dá não, mano. Como daqui uns dias o Marlone sai aí.
Calma. Boa bola. Bambu, bambuzão neles. Toca pro homem. Toca pro homem. Rafael Ratão. Meu Deus. Aí, aí. Falta de novo. Aí, como eu não tô gravando nesse jogo miserento, a bola não vai ser gol. Mas a gente vai tentar aqui. Bateu no travessão. Incrível. Mano, eu peguei saque 5-6. Tá jogando aquele lateral. Rende mais que ponta. Aí depende com como você montou ele. A build dele. Tipo assim, os atributos dele. Nossa senhora. Falta. Rafael Ratão, hein. Conversou. Falou, ó, nada aí. Não era ele pijar no Stuart Little. Por favor. O Marlone quer mais, hein. Bateu o Marlone. Defesaça. Olha o gol. Olha o gol. Gol. É dele. Rafael Ratão é o nome. Ainda meteu a comemoração na marra, hein. Que isso. Que fase do Ratão. Olha só, pá. Entrou com bola em tudo, só não entrou com bola em tudo porque teve respeito demais do adversário. Rafael Ratão é o nome da emoção. Agora. Agora, 1, 2, 3, 4, 5 para o AFC Richmond, 0 para o time do adversário. E é isso. Ih, o Ribamar. É porque o Ribamar se atrasou com a bola. Senão já vinha o. E lá vem mais. E lá vem mais. A bola tocada virou passo. Bora. Marcou bem. Marcou bem. Nossa. Vai, Ribamar. Vai, Ribamar. Tá cansado, monstro. Eita, Ribamar. Bola é nossa. Bola é nossa. Tamo bem. Tamo bem. Tamo começando muito mais. Muito bem. Ratão. Aí a gente perde um gol desse, tem que ser punido, né? Pô, tiramos bem. Pô, Ribamar, me ajuda, velho. O domínio do Ribamar foi muito bom, hein? Vai acabar o jogo. Termina. Apita o juiz. A estreia. Ele leva a bola para casa, tá? Senhoras e senhores. Respeitem Ribamar. Hat-trick. Hat-trick logo de cara. Tá aí 5-0. Peneirão da Ratoeira FC. Galera, eu vou botar os nomes aqui, vocês decidem qual vai ser o nome do time. São quatro opções que eu posso. Nome do time. Deixa eu ver aqui os nomes. Ratão FC. Só que como eu falei, o Ratão vai sair, né? Pode ser um personagem histórico. Timboco Fumo, meu Deus. Ideia do gerente Pascoal, gerente CEO do nosso elenco. Renegados FC. E por fim, Marlones United. Mas sim, eu acho que são dois nomes. Aí vocês escolhem, vai ser o nome do time. E vamos pra cima. Amamos nossos jogadores. E como vocês sabem, o homem fez 3 gols, então ele vai ganhar direito a um upgrade. 3 gols do Ribamito. Então o Ribamito vai ganhar XP. Regra do jogo. Então, vamos ver quanto ele vai ganhar. Lembrando, a partir do. Deixa eu ver o que foi aqui. Foi. A partir do momento em que ele ganha o upgrade,
Upgrade é como a Konami determina. Então vamos para a primeira roleta. Roletinha na tela. Roletinha na tela. E vamos! O Ribamar vai ganhar 1K de XP. Isso que a roleta determinou, como vocês viram. Foi sorteado, então o Ribamar vai ganhar 1K. Tem um contrato com as estrelas, depois a gente pode usar. Mas ganhou 1K de XP. Então vamos voltar lá e vamos upar o Ribamar, hein? Vai pensando que vai ser fácil. Tem uns objetivos aqui, galera. Gols, beleza. 150k de GP, tamo rico, tamo rico. E caso, galera, vocês gostem dessa nova, dessa série, conversem com o Fábio Presida, nosso querido Fábio Panelati, nosso Presida, e peçam, Rafa, mais um dia na Pestubers. Vamos que vamos, vocês gostaram, porque é um conteúdo legal, interessante, vocês vão curtir bastante. Então, como o Ribamar, ele fez os gols e a coleta determinou, ele vai ganhar um upgrade de 1K, ó. Foi pro nível 10. Então, vamos lá, progresso jogador. Como ele já tá no máximo de proficiência, a gente vai upar mais um, ele vai ficar com 99, e a gente vai aqui no quadrado automaticamente. A gente não vai alterar nem nada, vai ser o que o jogo determina. Ele foi para 69, nosso glorioso Ribamar. E lembrando que a defesa não tomou gol e os zagueiros também, então eles podem, então assim, podem ganhar upgrade. É isso, vamos que vamos. Obrigado a galera. A gente tá com 41 likes. Galera que puder deixar o like, vamos chegar em 50, hein? Metinha de 50 likes tá aí. Metas foram feitas para serem batidas. Eu confio em vocês, galera. Vocês vão bater 50 likes, hein? Nesse primeiro episódio da série. Vamos que vamos. Muito obrigado a todos vocês. Tá aí, galera. Galera que puder votar lá. Tem até agora 4 votos. Até agora ganhando Ratão FC. Vamos pra cima. Nosso, então assim, galera, nosso time tá aí, tá muito bem, obrigado. Tem que respeitar, o Bambu jogou demais. É, o grande Rafael Ratão fez gol. O Ribamar, no nosso artilheiro, matador. Vamos para a partida, hein? Liga e Futebol novamente. E é isso. Até o fim da live a gente vai ter o nome, ó. 5 votos até agora. Ratão FC tá ganhando. Galera que puder ajudar, vamos pra cima. Vamos pro próximo jogo. Provavelmente esse colega aqui, esse companheiro aqui tá começando agora, né? Pelo time dele. Ah, já foi lá e, ó, comprou o Balotelli, hein? Grande Alan Wings. Balotelli é o nome dele. Balotelli. Então vamos pro próximo jogo, hein, galera? Melhor que pegar uma água ali. Edu Mate. Uniformes diferentes. É, pelo visto ele tá com um time com alguns jogadores. Vamos ter um... Tá aí, vamos enfrentar um time com Sosa, Acunha, Gil, Cáceres e Isla, Zelarayan, Maguin, Nakagawa, Kostic, Ticharito e Zlatan Ibrahimovic. Vamos ver como é o nosso time. Konami resolveu zoar. A gente não tem zagueiro. Vive um drama, torcedor. Vive um drama. Rafael zagueiro? Não. Paulo Teixeira é zagueiro? Não.
O Wesley vai jogar no lugar do Bambu. E o nosso centroavante veio para baixo. Lembrando que a gente sempre usa as setas. E isso, o próximo jogo vai trazer um zagueiro, galera. A gente tá sem zagueiro. Rafael vai estar para baixo e o Groly para baixo. Então vamos para a partida, galera. Agora sim vamos ter uma emoção, né? Os caras, os jogadores foram para balada diante do jogo. Chegar de ressaca, foram punidos, felizmente. Então vamos que vamos, galera. E deixa eu olhar aqui a votação até agora. Ratão FC tá ganhando, hein? Rolou, Melão. Vamos para o segundo jogo da Liga Futebol, hein? Bola é nossa. Pastor. Fala, Antônio Rodrigues. Salve, boa noite, mano. Aquele passe. Tocou. Nossa, passou como quis. Não pega mais. Tocou. Diego Maurício, Drogbinha. Defesaça do goleiro. Dá-lhe, ideia maneira. Valeu, mano. Espero que você curta, acompanhe também. Se não for inscrito no meu canal, se inscreva que a gente vai postar vídeos lá. Tem muita coisa pra fazer aí nesse time, hein, galera. Vamos que vamos. Tá lá. Valdívia pouco pica. Vai mandar o cruzamento. Olha o Salseiro na área. Opa, Pastor. Boa bola do Pastor. Belo passe. O time tá jogando por música. Quase. Ai, Diego Maurício. Opa! Ah, o juiz não deu nada, não foi falta do Drogbinha. Bora, bora, William Formiga. William Formiga. Tranquilidade tem nome. Tocou pro Valdívia. Valdívia olhou, olhou. Tocou. Pimentinha. Bateu pra fora. Primeiro 5-6 vai ser o campeão mundial de bala? Não, velho. A gente vai. Quando chegar no 5-6, eu tenho também outra ideia. Esse night zero jogo. Como diria o meme, zero joguinho muito rápido. A gente vai pegar os 5 estrelas de menor nível e vai upando, cara. Calma. Bem, a gente vai por aos pontos, mas de bala é de bala. Nakagawa. Marcando. William Formiga. Balotelli. Tocou pro Valdívia. Meu Deus. Tomar cuidado que está os zagueiros para baixo, hein? Nossa, que passe! Triangulação em. Tocou. Ai! Quase! Bora, time, bora, time, bora, bora. Olha, olha. Tomar cuidado. O teu tio quer avançar. Douglas Groly. Saía. Meu Deus, o time tá jogando por. Nossa, aí o Gil. Gil perdeu pro Pimentinha. Deu mole, vai pintar, meu Deus. Rafão do Guaraná Antártica FC é hoje com a Pepsi e Mbapila não deu para entregar essa taça dele. Caixa del Mundo. Mbapila, Mbappé. Vamos que vamos. Cruzamento, tirou. Bora, Pastor. Pastor. Valdívia pouco pica, cruzamento. Meu Deus, olha o Pimentinha tentando dar de letra. Não tá conseguindo de no normal, tentou de letra. É o Pimentinha. É o Pimentito. É isso, nosso. Tocou! Diego Maurício! Tira o goleiro! Ah, Diego Maurício. O time tá assistindo foto do artilheiro, hein? Da referência, hein? Drogbinha não entrou bem, não, hein? Aí eu acho que o Ribamar brocava, hein? Tá assistindo foto do nosso capitão. O time tá assistindo falta, hein? Pausou. Tá, beleza. Já achei que ia ter o. Já achei que a gente ia evoluir dois jogadores de uma vez, hein, galera? Lembrando, subir de divisão e adversário, e o cara que tá. A gente ganha o upgrade, tá nas regras. E é quem decide a roleta. Meu Deus. Boa, Balotelli.
Boa bola. A posição é boa. Enganou a defesa. Ah. Quis fazer tudo sozinho. Ô, JV, sobre outras pessoas, sobre outros streamers, mano, aí é até pedir pra, tipo assim, o Léo é meu amigo e tudo, mas qualquer coisa que aconteceu na live dele com ele, aí é com ele, mano. Eu não tenho nada a ver com isso. É meu parça. Aí tomamos. Demos mole, velho. Charitzão brocou nós. Mas calma. Calma que o time tá se encontrando, apesar de não ter o artilheiro. Tomei esse vacilo, calma, marca. É o que eu falei, galera. Nossa zaga tá pra baixo, a gente não tem... Aí uma bola dessa, a gente não tem nem o que fazer. Nossa senhora, todo torto. Boa pouco pica. Ai, velho. Bora, Valdívia. Ah, mano, meu Deus, ele tá dando muito mole, velho. Amistoso de pré-temporada. Qual? Eu sei que teve o Liverpool ganhou um jogo. Eu lembro que eu vi aí. City jogou bem, olha, mas o time City é muito bom, né, velho? Adicionei amistoso de pré-temporada, né? Porque a temporada tá no meio. Meu Deus, velho. O time tá muito... Nossa, a gente tem... Opa, tá me pedindo. É, chegou que tá um pouco mais difícil. Já devemos se crer. Tá ficando difícil, mané. Toca pro homem. Broca. Ai. Quase. Bora, Douglas. Meu Deus, Douglas Glover. Cara, o meu zagueiro cabeçou pra trás, velho. Focou pro Poca pimentinha. Ah. Boa. Ai, eu tô aqui pra trás, Ju. Bora, Drogbinha. Ah, Drogbinha. Não, Drogbinha. Você vai dar lugar pro homem, velho. Mesmo ele pra baixo, ele broca, velho. Isso aí não é gol de perder, não, Drogbinha. Opa! Carrinho tem que ser punido, hein? Tem que punir. Fala, Arlão. Boa noite, mano. Seja bem-vindo aí. Aí é o nosso novo quadro. Tá aqui vai ser muito, mano. Acabou a partida. Ah, mas o Manchester City é parceiro do Girona, né? Tem essa questão, que o Girona e o City são parceiros. Acho que o Manchester City é dono do Girona, do Clube Girona. Opa, seja bem-vindo, JVGame07 aí na Twitch. Muito obrigado pelo follow, tamo junto. Aqui é Roxinha, vamos. Valeu, JVGame. Obrigadão aí, mano. Ajuda demais aí no fortalecimento do canal nosso na Roxinha, muito obrigado, mano. Lembrando sempre que as lives são em restream. Ah, só, valeu, JB. Tamo junto, brigadão, mano. É demais. Pelo passe. Valdívia. Diego Maurício. Lembrando que o Diego Maurício ganhou chance no vestiário. O nosso capitão Ribamar conversou com ele, deu todos os... Deu AD? Bom, a gente ganha. Vou que assistir um ADzinho aí. Ou se não quiser ver AD, vira subscribe prime nosso. Que... Vai, ratão! Bola pro ratão! Vai, ratão! Chutou! Tira de qualquer maneira o goleiro! Meu Deus! Nossa. Boa, Wesley. Não, Wesley. Meu Deus, velho. Calma. Na marcação. Meu Deus, nosso time tá todo bugado. Meu Deus, o que o goleiro fez? Milagre.
Tira, tira daí, tira daí. Boa bola. É a chance do contra-ataque. Ele tava esperto no lance, hein? Nossa. O jogo... Meu Deus, o jogo tá uma maravilha. Vamos, tira, tira daí, tira daí, tira daí, tira daí, tira daí. Calma, calma. Cruzamento. Bora, goleiros. Bora, tira daí. Tirou. Nossa, falta. Tá um perigo esse jogo. E tá ganhando o Ratão FC. Tá empatado o Ratão e Renegados, hein, galera? Galera que puder deixar aí o voto, ajuda demais no nome do nosso time. Balotelli. Vai, Balotelli. Aí não, pra fora. Meu Deus do céu, ainda bem que tava impedido. Acho que tá na hora do Super Sub entrar, hein, galera. Super Sub vai entrar. Vai entrar ele. Já é o Cruel. Aqui eu não tenho muito o que negociar. Nosso Poco Pica tá mal também. Vai entrar ele, Marlone, o autor do gol de falta na última partida. A gente precisa da crueldade dele. Boa, Douglas Groli. Douglas Groli. Jogou pra lá. Boa, time. Bora, Cruel. Bora, Cruel. Bora, Cruel. Vai, Cruel. Confia. Jael. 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 Jael, Jael, aí não, Jael, aí complica, aí os caras vão me zoar, Jael. Boa, Marlone. Foi falta. Calma. Boa. Mano, o pior que foi o gol foi um vacilo daqueles. Mas a gente tem pimentinha, pimentinha. Opa! Aí não, seu juiz. Aí você tem que marcar a falta. Opa, falhou. Jael, a crueldade tá em alta. Cruzamento. Tira dali de qualquer maneira. Meu Deus, Jael. Boa bola. Rafael Ratão. Tocou pro Jael. Jael, tem que ser cruel. Meu Deus, Jael. Meu Deus, Jael. Marca. Marca, boa, time. Aí é que mora o perigo. Boa, Marlone. Certo o passe, Jael. Certo o passe. Bora, Ratão. Só mais você, Ratão. Que fita. Aí o passe saiu curto. Bora, time. Bora, Balotelli. Acertou. Acertou o passe. Vai, vai, Jael, vai, Jael. Tocou, pimentinha. Mais você, pimentinha. O cruzamento tira de qualquer maneira, meu Deus. Opa, deu mole. Jael. Bateu. Não é possível. Bora, Marlone. Pro gol. É dele. Marlone. A pressão dá efeito. Tem que ser no abafa. Agora o time vai todo pra cima. Vamos, time. Vamos, chat. Vai, Douglas Groli. Douglas Groli tira dali de qualquer maneira. Vai, Jael. Vai, Jael. Broca, Jael. Broca, Jael. Broca, Jael. Meu Deus, ele o goleiro. Vai, Jael. Vai, Jael. Vai, Jael. Opa! É pênalti! É pênalti! Caraca, olha a crueldade do Jael, mano. E o Gil? Quem vai bater o pênalti? Quem vai bater? O Capita mandou bater, tá? Jael. Cruel. Correu. Atirou. Vai pintar, Jael, vai pintar. Filho da puta. Aí complica, né? Aí complica, né? Aí complica.
Aí eu não tenho paciência, não. Aí eu não tenho paciência pro Jael, velho. Inacreditável, velho. Inacreditável, seu tio Jael. Entrou o Ribamar. Boa, ratão. Pimentinha! Pimentinha! Gol! É dele! Pimentinha! Toca a bola no Pimentão, Pimentinha! Pimentinha tá bolado, é o Messi nordestino! Toca a bola pra ele, dribla o Pimentinha! É dele! Pimentinha! Caraca! O gol que pode tá, tá dando a classificação pra oitava divisão! Ele, Pimentinha! Vou botar pro equilibrado. O time do cara vai se lançar o ataque. Boa, boa bola. Rafael Ratão tá morto, mas ele foi. Foi indo. Será que ele... Será que é pra fechar o placar? Dele! Golaço! Do capitão! Do homem! Ele, Ribamar! E ele olha e fala. O Jael não entra mais. Não entra. O Jael torrou a paciência da torcida. Que jogo, amigo. Que jogo. Que virada histórica. Tem que acreditar até o fim. É... Boa. Vamos! Subimos, galera. Subimos. Tem que acreditar, time. Tem que acreditar, galera. Tem que acreditar. Pimentinha é maior que o Roger Guedes. Contra fatos, não argumentos. Então, galera. Beleza, tamo aqui. Pronto. O que, que nós temos? Nós temos duas vitórias. Subimos de... Primeiro, a gente subiu de divisão. Vamos meter o tio aqui de que divisão é nona. Subimos para a oitava divisão. Por subir, a gente tem direito a um... Vocês sabem. A gente tem direito a um giro na roleta. Então, vamos para a roleta e vamos ver o que a roleta nos aguarda nesse giro. Lembrando que a gente tomou gol, então volta para o zero. Precisa de 3 gols, 3 clean sheets para upar os jogadores de defesa. E os jogadores do ataque... Hat-trick. Vamos para a roleta MLE Origins na tela para vocês. Vamos ver o que a roleta vai. A gente agora vai ter um upgrade no time. Uma dessas posições a gente vai ganhar um jogador, vai poder comprar um jogador 2 estrelas. Tá aí na sua tela qual será a posição? Qual será a posição centroavante? Aí, galera, ganhamos um centroavante 2 estrelas. 2 estrelas. Temos o upgrade. Só que o nosso atacante é o Ribamar. O Ribamar, ele já se consolidou como uma das lendas do nosso time. Acho que a torcida aí que tá no chat aí pode falar que o Ribamar é ídolo. Então o que vai acontecer? O Ribamar vai pro banco ser o nosso super sub e o Jael perdeu a posição. Então agora a gente tem direito a um jogador 2 estrelas. Tá jogando Master League, rapaz? Não, Claudio. Tô fazendo tipo uma Master League. Tem um vídeo aí no canal da Liga que eu explico como é que eu vou upando o time. Aí a gente vai upando. A gente ganhou um centroavante. Vamos pegar primeiro aqui as recompensas. Ganhamos o treinador, o Solcheck e um MC 5 estrelas. Ganhamos mais alguns objetivos aqui, provavelmente... Opa, gostamos. GP nós gostamos, é isso. E aqui a gente ganhou... Isso, GG, beleza. Vamos pra cima, estamos ganhando aqui as coisas. O que a gente vai fazer agora, galera? A gente ganhou de prêmio um giro 5 estrelas. Então vamos ver quem vem aqui, porque quando a gente conseguir chegar no 5 estrelas, esse vai ser o nosso primeiro 5 estrelas. Vamos ver.
na sua tela, jogador da campeonato italiano, 5 estrelas. Ah, é o meio campista, né? O grande Calhanoglu, Hakan Calhanoglu. Vamos usar quando a gente chegar no 5 estrelas no meio campista. Aí, Hakan Calhanoglu é o nome da fera. Esse novo atacante fazer som pro Ribamar? Então, André, o Ribamar é lenda, né? Você como presidente da torcida organizada. Vamos, agora o nosso time, vamos fechar a enquete. O nosso time vai se chamar Ratão Futebol Clube. Tá encerrada a enquete. Vamos aqui, inclusive vamos mudar o nome já. Para Ratão FC. É o Ratão FC. Ratão FC. Torcida organizada Ribamar. RFC, galera. Aí, tá aí. O grande RFC. Ratão Futebol Clube. Será que tem algum símbolo de time que é um rato, velho? Não? Acho que a gente não tem, né? O único que é um rato. Esse aqui é um lobo. Não tem um. Mano, tem um rato, né? Do Pau FC. Então tá, então já que o JV pediu, vamos botar o do Sampaio, nossa Bolívia querida. Inclusive, vou perguntar para meus primos se eles têm camisa lá do Sampaio para mandar, mano. Se tiver, eu vou fazer live com a camisa da Bolívia. Eu vou procurar que eu vou comprar a camisa da Bolívia querida. Do Sampaiozão da massa. Então é isso. Vamos, galera. Vamos, Pascoalzinho. A gente ganhou um catacan de 2 estrelas, né? O titular. Se não jogar, vai virar banco pro Ribamar, hein? Vamos lá. Centroavante, 2 estrelas. Vamos lá, galera. Quem vocês sugerem? Enquanto eu vou no banheiro, galera. Vou pegar uma água, vou no banheiro. Eu quero que vocês decidam. A gente vai jogar só com jogadores brasileiros. Até os 4 estrelas. Ou jogadores de diversas nacionalidades. Vocês decidem e me avisam aí. Brasileiro ou de diversas nacionalidades. Enquetezinha rápida para vocês aí. É isso aqui, galera. Vai ser... Vocês vão decidir os rumos tenebrosos dessa série. Brasil. Vocês vão decidir. Eu vou tá aí, enquanto eu vou lá pegar água, já volto e vamos pra cima. Quase que eu caio. Vamos ver como é que tá até agora. 50-50, galera. Brasil Internacional. Vamos lá. Lembrando que é até o nível 3, galera. Nível 3. Acho que tá 3 estrelas. 3 estrelas é só brasileiro. Depois a gente... Upa, essa é a ideia. Espero que vocês vão votar aí. Tem 4 votos. Falta 1 pra gente encerrar. Eu quero pegar água. Eu acho assim, galera. Eu tanto vocês, mas eu acho que com jogador brasileiro fica mais divertido. A gente achar umas pérolas ainda, hein? Olha que emoção. Tem que ser porra louca pra jogar no meu ratão. Olha que emoção.
Tem que ser porra louca pra jogar no meu ratão. Olha que emoção. Tem que ser porra louca pra jogar no meu ratão. Vamos, então vamos encerrar aqui. Vai ser brasileiro. Vocês que decidem, meus patrões. Ligeirinho o anime, dá pra ser mascote do Ratão FC. A gente vai montar uma... Eu vou fazer o escudo do Ratão FC. Ratão FC. Então, como é brasileiro, vamos procurar um atacante para ser o titular no lugar do homem. Que é o Ribamar Super Sub. Eduardo Sacha, Allan Kardec, Leandro Damião William, Wesley Moraes, Carlos Vinícius, tem o Damião duas vezes. Estamos no hype do Rafão 15. Vamos, galera. Vamos para cima. Alex The Duck, Luiz Adriano, Everaldo, Rodrigo Pinho, Danilo, João Pedro, Marcos André, Diego Oliveira, Pablo, Léo Gamalho, Ibrahimovic do Nordeste, Edgar Júnior Brenner, Caio Jorge. Ô galera, eu tô tentado a Pedro Raul, hein? Peter Raul, hein? Matheus Babi, Saulo Mineiro, Erisson, Bellison. Pronto! Tá aí o nosso atacante, galera. Tá aí o nosso atacante, gente. Não tem outro. Não adianta nem ver. Gente, vocês me permitem a gente trazer o Wellington Rato pro Ratão FC? Esse aqui encaixa com uma luva no time, mano. Vai ser o Wellington Rato. Aí o nosso centroavante. Pro Ratão FC, o Wellington Rato. Mano, que dupla, velho. Ratão e Rato. Meu amigo. Não tem discussão. Olha que emoção. O Wellington Rato tá chegando no meu ratão. Olha que emoção. Wellington Rato, o artilheiro do Ratão. A torcida grita fora do estádio. Olha que emoção. Wellington Rato, o artilheiro do Ratão. Pagamento em queijo. Wellington Rato é o nome da fera. E aí, galera? Vocês acham que a gente pode fazer o seguinte? Vamos consignar uma coisa que eu acho interessante também. O jogador que chegar, ele vai para a roleta do XP? Vocês acham justo que a gente já vai para a roleta do XP? O cara pode ganhar um upgrade já e tudo. E lembrando que o jogador ou vocês acham que o jogador que rodou, no caso, que foi o, por exemplo, o Jael que vai rodar para entrar o grande Wellington Rato, a gente vai ganhar a dar o XP do Jael. Eu acho que a gente deixa o Jael aí. Não fez história, mas quando o time encher, a gente vai vendendo esses jogadores para gerar ação. Então vamos para a roleta? Vamos para a roleta, galera. Roletinha na tela para vocês. Roletinha do XP para o nosso novo ídolo, o Wellington Ratão. Vamos botar na tela. Tem que lutar para conseguir a vaga. Não, é upgrade, Buratinho. A vaga é dele, mas Ibamar tá no banco. Inclusive, possivelmente no segundo ou terceiro capítulo dessa saga, nós iremos fazer uma votação que um desses jogadores nunca sairá do elenco. O maior ídolo de uma, duas, três estrelas do Ratão FC não pode sair do time. No caso, vai ser upado até o máximo. Ele não vai poder sair do time. Pode ficar no reserva, mas não vai poder sair do time. Então, vamos para a tela do PC. Vamos aqui fazer upgrade no Ratão. Wellington Rato. Vamos lá. Roleta! Tá na tela, vamos lá. Vamos ver quanto de XP o Ratão vai ganhar. 100. Aí é pegado. Mas a roleta foi bem clara. Foi muito claro. Eu acho que eu não tenho de 100 aqui, galera. Só tenho que confirmar. Mas eu acho que eu não tenho de 100. Mas a gente pode fazer o seguinte. Contrata.
Como é sem XP, a gente pega um jogador qualquer com cinco, uma estrela. O Pascoal vai morrer, né? Vendo esse crime sendo cometido. A gente vai pegar um jogador aqui de pouco GP, né? Pegar esse Jonathan Reis aqui, contratou. Aí a gente vende ele. Calma, a gente vende ele. E eu acho que ele vai dar 100 de XP. Uma estrela é 100 de XP, né? Opa, virou... Ganhamos moedinha. Então, moedinha a gente vai girar e vocês também vão decidir. Porque eles vão ser jogadores que futuramente podem integrar o Ratão FC. Aí, ó, 100 moedinhas. Ganhamos. Nossa, a gente tá com 1 milhão de GP, hein? Vamos lá, o Jonathan Reis, ó. Vamos dispensar ele, ó, galera. É um programa de treino de 100. Então a gente conseguiu o programa de treino de 100 e vai pro Ratão. Nosso artilheiro Wellington Rato. Ah, Wellington Rato ganhou. Upou dois níveis. Upou dois níveis. Então a gente vai upar a proficiência dele para jogar no contra-ataque. 73. Beleza? Então tá tudo ok. Nossa nova contratação. E aí, galera? O que, que vocês acham? Vamos rodar aonde? A gente pode rodar no... aqui é o que vocês decidirem, o que vocês quiserem. Lavagem XP, meu Deus, velho. Aí deu ruim pro Ted Lasso. Então assim, galera. Onde é que a gente roda aqui? Porque a gente tem essas moedas, 100 moedas, a gente vai utilizar para um jogador entrar no futuro no time. Então, assim, eu acho melhor de rodar aqui no International Cup. Como eu rodei as três nos atacantes, eu acho que é bom a gente rodar aqui no International Cup. Porque o jogador que vier fica lá no nosso clube. Quando a gente chegar lá, a gente tem um pote e tudo. A partir da quinta divisão. Vamos rodar aqui. Cinco estrelas. É ele, o menino palavrão, fio foda-se. E o pior, eu já tenho fio foda-se, mano, aí é sacanagem. Pô, quando ela maltrata, velho. Essa conta aqui, eu fui rodar ali os 5 estrelas, um jogador que eles dão aqui de promoção, veio o Foden também, eu acho, né? Eu acho que ele virou sistema, Burak. Ah, vocês estão... Mano, depois a gente vai eu vou convocar daqui a pouco uma reunião no Discord. E eu quero você lá, senhor Jefferson Pascoal. Você vai ter que prestar esclarecimento sobre esse tipo de acusação leviana da sua parte contra a administração do Ratão FC. Aqui a gente trabalha com fibra, com raça. Brincadeira, galera. O Pascoalzinho é sangue bom, mano. Isso aqui é muito... Mano, aí, ó. Eu acho que eu tenho um foden aqui nessa porra. Não, tenho não? Obrigado, sim. Ah, tem aí, ó. Desgrama. Então esse Foden vai rodar. Eu dois são cinco estrelas, então esse Foden aqui vai virar ração. Então vamos lá, galera. A gente tá com esse time. Vamos. A camisa 9 é do Ribamar. O Ribamar é o dono da camisa 9, não tem como. Faltou o Queixado. Não, o Queixado é no segundo tempo. Depois. A gente tá com esse time aí, nossos heróis, nossos heroes. Último jogo, a gente jogou sem zagueiro. Eu acho que a diretoria pro próximo jogo já pode pensar se a gente pode trazer um zagueiro. Como é que eu posso falar? A galera já pode pensar se a gente pode ter um zagueiro. Então a gente vai, porque agora a gente pode upar o nosso time, galera. 3 vitórias. Upgrade, lembrando que a gente não conta contra o computador. A gente ganhou os dois últimos jogos. Então, se a gente ganhar mais um agora, a gente vai upar o nosso time mais uma posição. Então vamos, estreia de Wellington Rato no ataque do Ratão FC. Mano, olha essa dupla. Rato, Ratão e Rato. Fala, Cleitão. Salve, salve, mano. Boa noite. Valeu pelo like. Tamo junto. Galera, e falar em like. 47. Vamos chegar nos 50, galera. Cinquentinha. Sei que vocês querem. 50 likes. Tá lançado desafio pro Ratão FC.
Caramuio e Plague Meda. Vamos lá, o nosso time, o elenco tá formado. Vamos pra cima. Vamos mudar o estádio, porque quem gosta de jogar estádio assim é a Konami que manda a galera pra esse estádio. Fala, Andy e Football Games. Salve, meu querido. Boa noite, seja bem-vindo. Quer deixar o like, se não for inscrito, inscreva-se. Quer se inscrever no meu canal, tá aí no fixado. Ah, ajuda demais. Tá aí o nosso time. Novamente estamos sendo prejudicados. William Formiga veio pra baixo. Então o Pastor, o Balotelli vai assumir aqui. O Ralf é o volante. Meu Deus. Nosso mate vai ser o Gerson Magrão. Ah, então veio pra baixo. Aí é essa cara. Mas tem o Drogbinha. Vai jogar na ponta. O Wellington Rato estreia, veio pra cima. O Pastor veio pra baixo. Aí complica, Konami. Deixa eu ver se o Bambu faz a, lateral. Então aqui no meio vai ser... Meu Deus, vai ser o Wellington mesmo. Wesley, Ratão, Splinter FC. Vamos lá, o time do adversário com o Mbappé, Cristiano. Pepe de meia de ligação. Madison de lateral esquerdo. Talvez o cara seja o novo Guardiola, a gente não sabe, né? Então vamos lá. É o Ratão FC, foi decidido em votação sacramentada pelo público. O público escolheu o nome Ratão FC, eu só posso afirmar que foi uma votação limpa, honesta. Pô, galera, 49, falta um. Oi, irmão, manda o like, irmão. Irmão, manda o likezão, falta um, irmão. Um para 50. Vamos que vamos. Vai começar a bambuzada. Olô, Belão. Rafael Vaz jogou com Balotelli. Meu Deus, o jogo tá pesado. Mas o Ratão FC é gigante. Tira a defesa. Cristiano. Meu Deus. Ralf. Boa bola. Gerson Magrão. Tocou pro Wellington Rato. Meu Deus, Wellington Rato, não é possível. Calma. Tá na marca. Matt Splinter é o Rato. É o técnico. Meu Deus, velho. Meu amigo, tiro. Bora Balotelli. Balotelli tira de qualquer maneira. Gerson Magrão, como registra, tocou bem. Wellington Rato ficou pensando. Boa bola. Belo passe. Tocou aqui. Toque me foi. Wellington Rato na estreia. Pegou o goleiro. Amanhã tira o gol da estreia. Olha o Wellington Rato. Meu tio tá querendo. Nossa, olha o passe. Opa. Aí é falta. E daí, galera? Essa bola já. Sai. Que time é esse? É o que eu tô montando, Cláudio. Gerson Magrão. Daquele é perigoso, hein? Bateu! Pra fora! Que perigo. É o time que eu tô montando de uma estrela aos cinco estrelas. Tem um vídeo aí anterior na PestTubers. Depois dá uma olhada que tem explicando as regras. Verratta. A gente vai procurar então, velho. Meu Deus. Bora, torcida. Inflama o chat. Meu Deus. Olha o goleiro! Tem que respeitar o goleiro! Parando Cristiano Ronaldo! Tem que respeitar o goleirão! Matheus Albino! Tem que respeitar! Parou o robozão! Meu Deus! E quase! Bora, cadê a torcida? Vai pra cima deles, Ratão.
Vai pra cima deles, ratão. Bora, Balotelli. Jogou com Wellington Rato. Tocou pra Drogbinha. Drogbinha no contra-ataque. Aí é só mais você, Drogbinha. Bateu. Manhã. Boa, Wesley. Jogou muito. O time tá jogando por música. Aí, aí. Quebrou, né, Wellington Rato. Meu Deus. Balotelli. Não. Pimentinha. Bateu. Pegou o goleiro. O rebote. É dele. A estreia do homem. Wellington. Rato. Pro gol. Vem comigo, chat. Abre o placar. O Ratão FC. Gol do Wellington Rato. Respeite. Esse time tá meio bombado. Que isso, esse time. Tá uma delicinha. Bora, Pimentinha. Olha o Pimentinha botando o Madison pra mamar. Tira, tira de qualquer maneira. Pedro Bambu. Jogou com Wesley. Wesley tocou pro Ralf. Bela bola. Joga por música. Se fizer golaço. Pega o goleiro. Manhã tá salvando tudo. Meu amigo, Diego Maurício e Rato. Toma-te. Gerson Magrão. O cruzamento. Meu Deus. Wesley. Tira de qualquer maneira do Cristiano. Tocou. Diego Maurício bateu. Olha o manhã milagre. Esse Rato é o novo Romário. Contra fatos, não há argumentos. É isso. Cruzamento, botou no meio do Ó o Bambu! Tira o goleiro. Caralho, o Manhã tá pegando tudo até milagre. Toca. Wesley, que belo passe. Opa! É pênalti! Tá marcando o árbitro. Wellington Rato sofreu o pênalti. Rafael Baez é o cobrador. Mas o Wellington Rato pediu a bola. E se machucou o Wellington Rato. Rafael Baez, o zagueiro, vai sentar-lhe o canudo. Bateu! Ih, rapaz. Meteu dancinha mesmo? O Wellington Rato sofreu o pênalti. Rafael Baez abre o placar. Olha isso. Espero que volte o nosso artilheiro. Tá em tratamento ali fora. Saiu lesionado. Pimentinha de novo. Wesley. Tá ali fora sendo tratado o Wellington Rato. Boa, Ralf. Boa bola. Drogbinha. Voltou do tratamento Wellington Rato. Até agora o destaque da partida. Com um gol e um pênalti sofrido, hein? Cristiano tira Douglas Groli. Calma. Olê, olê. Ratão FC. Mãe, que emoção, sou Vidalo, que torcedor do Ratão. Mãe, que emoção, sou Vidalo, que torcedor do Ratão. Vamos time, vamos chat, vamos galera. Meu Deus, olha o passe torto. A Biolinha, que isso? Calma, é Cris, tentou passar do meio pra fora. O Ratão tá passando o pincel no em geral. Rafael Vaz, o zagueiro artilheiro. Bela. Opa. Calma. Balotelli, que saúde. Tocou pro Ralf. É, e o passe aqui.
Opa, teu tio deu mole? Passou pra... Mbappé! Aí é gol! Aí a gente... time não vai dificilmente upar. Kylian Mbappé pro time do cara. Hoje tem gol do Ribamar, já teve, mas o Ribamar vai entrar no segundo tempo, hein? Nos 45, bugador, ela entra. E vamos, galera, 50 likes. Brigadão, galera, que te puder deixar o like. Ajuda demais, e vamos que vamos. Like, like, tururu. Tururu. Like, like, tururu. Tururu. Meu Deus, tem que tomar cuidado. Opa, saiu. É, galera, uma vitóriazinha. Tem mais um upgrade, hein? Tem mais um upgrade. Não. Certinho. Ratão rumo à primeira divisão. Meu Deus, calma. Wesley. Ai, quase que a bola. Ô, velho, aí eu dei mole. A biola. Bora, Douglas Gordon. Engole o Mbappé no meio, pô. Boa. Gerson Magrão, que passe. Passe. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Calma, boa bola. Ah, a gente tem que... O mestre Splinter da beira do campo já fala. Calma, galera, com seu assistente técnico Jerry. Drogbinha fez! Manhã! Meu Deus! Manhã tá salvando tudo! Não é possível! Gerson Magrão correu pra bola. Cruzamento! Fala! Tá aqui lá, merda! O cara tirou em cima da linha, mano! Não é possível! Meu Deus! Essa é o Magrão de novo. No cruzamento! Boa. Não foi. Tem que chamar o VAR. Estão roubando. Que bola! O Wellington Rato! Pra fazer! Pra fazer! Gol! É dele! Wellington Rato! Ih, rapaz, botou as bolas do rato na cabeça. Ei, Laia. Ei, Gerson Magrão. Que isso. Vamos! Tem que respeitar o Ratão FC. Opa! Entregou a paçoca. Será que vem hat-trick por aí? Será que vem hat-trick por aí? Tira, pavá. Bora, Ralf, meu. Morde, Ralf. Isso. Rafael Vaz. Segurança tem nome. Caralho. Que beleza. Deu um senhor speed lag aqui no jogo. Que beleza. Meu tio no Wi-Fi é outro patamar, né? Tocou, Wellington, ai, opa, é pênalti, eu acho que o Wellington Rato vai fazer o hat-trick, Rafael Weiss falou, faz Wellington Rato, pra ganhar o upgrade, faltas, ó você nessa festa, Wellington Rato, correu, bateu, hat-trick dele, na estreia, Wellington
Rato! Pro Ratão! Parará! Gol do Ratão! Esse aí é o time do Ratão! É isso, galera. Upgrade garantido pro Wellington Rato. E com essa vitória, 2 upgrade mais um jogador. Vai tentar cruzar. Tira a defesa. Hat-trick tem roletinha aí, galera. Vocês já estão entendendo o espírito. A roletinha tá on fire. Ainda tem duas roletinhas, porque contratação nova ganha roletinha. Boa bola. O que o Wellington Rato está fazendo vai entrar na história. Bora, time. Ih, rapaz, vai. Tentou sair jogando. É pena que a defesa tomou um gol do Mbappé, né? Senão poderia. Bora, Douglas Broly. Doutrino Cristiano. Doutrino Cristiano. Pimentinha. Pimentinha. Mano, o que o Pimentinha tá jogando é absurdo. Pimentinha. Sou mais você, Pimentinha. Opa! É pênalti! Apelou, perdeu, meu querido! Pênalti no Pimentinha! Cara, o Pimentinha tá jogando muito. Rafael Vaz. Vai bater o pênalti. Wellington. Perdeu! Cruzamento! Gol! É dele! Rafael Vaz! O segundo na partida. 3 pênaltis tem roleta? Vocês acham que pode? Gente, aí vocês que vão criando as regras. Eu estou aqui apenas instrumento. Que goleada! Que massacre! 2 do Rafael Vaz. 3 do Wellington Rato. Olha o gol que o Wellington Rato perde. Eu acho que tem que entrar o craque para fechar o jogo, ó. Vai sair aplaudidíssimo de pé pela torcida. Que jogo dele. E vamos botar o Coronel também. O Coronel merece ser reverenciado. Mesmo o Matheus Albino fazendo um grande jogo. Opa, fala-se Alface Amargo BR. E aí, mano, beleza? Que isso, galera. Que isso. Que estreia do Wellington Rato. 3 gols, upgrade garantido. Tá aqui. Bora, Wesley. Vai, Ribamito! Ribamito! Oh! Respeita o Super Sub. Gente, tá aí na tela. O primeiro ídolo do nosso time. O primeiro ídolo do Ratão FC é ele. Ribamar. Vou criar a foto da galeria dos grandes ídolos do nosso time. E um deles vai. E o primeiro ídolo vai ser Ribamar. AP. Rafael Vaz. Meu Deus, Rafael Vaz. Doutrinador. Olha essa bola. Tocou pro Marlone. Marlone tira de qualquer maneira a defesa. Calma. Bora, time. Marcação. Por a fábrica de pênalti agora, que isso. O time tá on fire. Vai mandar na área. Tira daí. Balotelli. Meu Deus. Pra fora.
e termina a partida. Agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 vitórias. O que isso significa? Upgrade. É, upgrade. E o Wellington Rato fez o hat-trick. Então ele vai ganhar XP, galera. Vamos lá ver com quanto de XP ele vai ganhar. Lembrando que esses upgrades aqui, o Wellington Rato já ganhou upgrade. Mais XP. Então vamos lá. Primeira. Vamos lá. A gente vai primeiro XP do Wellington Rato. O Wellington Rato vai ganhar XP. Vamos lá. Esse é o do Wellington Rato pelo hat-trick dele. Quanto será que ele vai ganhar? Ah, que maldade, velho. Ah, mano, 100k de XP, velho. Que maldade com o Wellington Rato, cara. Que maldade com o nosso menino Wellington Rato. Pô, que maldade com ele. Triste pelo Wellington Rato. O Wellington Rato vai ganhar 100 de XP pelo hat-trick. A vida, como diria o Naruto, a vida pode ser, o Naruto pode ser dura às vezes. A vida pode ser injusta, o Wellington Rato. Pode. Mas você entende o que fazer de tanto. Pois é, mano, a roleta é maldita. Ela não quer ver o ratão sorrir, velho. Ela não quer fazer o ratão sorrir. Então vamos comprar aqui esse Rafael Martins aqui, transformar em XP, porque uma estrela a gente ganha XP, beleza. Aqui. Ainda ganha missão, né? Tipo assim. Tá? Rafael Martins, você vai virar treino de XP pro Wellington Rato. Muita maldade que estão fazendo com você, Wellington Rato. Olha isso, velho. Muita maldade com o Wellington Rato. Então, como ele upou o do jogo, a gente vai aqui para proficiência primeiramente. Então, foi tudo para proficiência. Então, o Wellington Rato tá ok. Beleza? Vamos para a roleta para o próximo jogador. Lembrando que são duas roletas. O jogador que vai vir, duas estrelas. E a gente vai o rolê. Pode ser, eu posso fazer isso pro próximo episódio. Inclusive, galera, se vocês gostarem, se vocês quiserem, falem pro Fabião pra gente que a gente pode trazer isso aqui um dia. O que é que ele fala? Rafa, tá liberado, a gente faz aqui, a gente faz dois ratão FC por semana, galera. Fala pro Fabião que a gente tá aí disposto a fazer dois ratão FC por semana. Espero que vocês tenham gostado. E deixem sempre esse feedback positivo na PestTube. Vocês estão gostando do ratão FC. Então vamos agora para... Vamos começar o seguinte, galera. Eu vou aqui pra tela do PC. Vamos primeiro, já que a gente já tá nessa tela aqui, vamos ver quanto de XP o nosso jogador vai ganhar. Vamos lá, vamos ver quanto XP o próximo atleta do Ratão FC vai ganhar. Opa! 1k de XP. Aí, gente. 1k de XP. E agora vamos para a roleta. Roleta ML Origins. Vamos ver qual vai ser o upgrade que a gente vai ganhar do nosso querido da roleta. Que a roleta dá, a roleta tira. Então vamos. Roleta na tela para vocês. Vamos ver o que vai vir. Opa, opa. Tá aí. Ganhamos o upgrade de um meio de ligação que vai ganhar 100 de XP. Conteúdo top. Valeu, mano. Espero que vocês gostem. A ideia é maneira. Então ganhamos um MLG, duas estrelas. E ele vai ganhar 1000 de XP. Então vamos lá, lembrando que são jogadores brasileiros, MLG, duas estrelas, estrela não, só duas estrelas, MLG, vamos, eita, ih rapaz,
E aí, galera? A gente tem umas opções boas, hein? Explorar esse mercado, hein? Juliano, Diego Ribas, Hernani, Patrick, Ismael Silva, João Paulo, Lucas Evangelista, Daniel, Marlon Freitas, Jean Lucas, Marco Antônio, Lucas Silva, Fran Sérgio, Iago Felipe, Douglas Augusto, Arthur, Diego Pituca, Fernando Sobral, Vinícius Zanocello, Camacho, Jadson, Léo Silva, Júnior Uski, que quase veio pro Vasco, Lucas Mineiro, Igor Gomes, Nonato, Rodrigo Nestor, Praxedes, nome de funcionário público de cartório, Duqueiroz, Léo Cittadini, Val, Eric Ramírez, olha o, mano, olha o nome do cara, Eric Ramírez, Rafael Gava, Paulinho, aí meu parente Felipe Bastos, Eric. É, galera, e aí, galera? Vimos as opções. Quem vocês acham que seria uma boa pro Ratão FC? Qual jogador encaixa na filosofia ratonesca? No ratonismo. Ratonismo. Quem vocês acham que se encaixa no ratonismo, galera? Quem seria o cara pra vocês, na visão de vocês, pra encaixar no ratonismo? Quem seria? A gente fechar a live de hoje, 2 horas e meia de conteúdo. A gente fechar o nosso próximo, o nosso craque. Quem vocês acham ser o craque no MLG? Eu acho, na minha visão, opinião, eu acho que a gente poderia trazer o Patrick, o Pantera. O Pantera seria uma boa aquisição pro time. E o que vocês acham? Digam aí. Eu acho que a gente vai de Patrick, hein? O Patrick, eu acho que é um cara interessante. Vai upar ele com 1000 de XP. Então, é o seguinte, galera. Já que, enquanto vocês estão decidindo aí, eu vou escolher o Patrick. Patrick, 10.000 GP. O Pascoal vai pedir auditoria nas contas depois, óbvio. Mas a gente tem que trazer ele. Patrick é o nome da emoção. Chegou para o Ratão FC. Seja muito bem-vindo, Patrick. Você em São Paulo é bom? Ah, então tá aí. O nosso diretor esportivo, Jefferson Pascoal, já mandou a call. Vamos lá, o Patrick vai ganhar 1000 de XP. Lembrando, galera, eu vou fazer o seguinte. 1000 de XP. Ele vai ganhar, então assim... A gente vai upar a proficiência dele, upamos, ó, 97, os atributos, vamos para os atributos. Patrick foi para 73, então Patricão é o nome da emoção, galera. O nome da emoção, atende pelo nome de Patrick. E contrato de jogadores, beleza. Então é o seguinte... Patricão chega no lugar do Bambu. Bambu prestou muitos serviços. Porém, Bambu, é a hora que o jogador se despede. Mas a gente, vai fazer o seguinte. Como o Wesley é o reserva, o Wesley vai rodar. Patrick, chega mais. Tá aí, galera. Terminamos com esse time maravilhoso a live de hoje. Com Matheus Alpino, Rafael Vaz, Douglas Grolli, Davi Pastor, William Formiga, Balotelli, Patrick, Valdívia, Rafael Ratão, Wellington Rato e Pimentinha. Ou vocês querem que a gente faça mais um joguinho? Lembrando, se a gente fizer mais um joguinho e a gente ganhar, a gente sobe, hein? Mas eu acho que é melhor deixar para o próximo capítulo, que vai ser bem interessante. E... vou conversar com o Fabião, a gente vai trocar uma ideia para a gente trazer mais um dia da semana essa saga. Vão ser possivelmente 2 dias na semana e tal. E a ideia é isso. Próximo jogo, uma vitória, a gente já sobe para a 7ª divisão e com isso ganha um upgrade. Beleza, galera? Com esse time que eu me despeço da live de vocês, muito obrigado, galera, que deixou o like. Espero que vocês tenham curtido o conteúdo, espero que vocês tenham gostado. Ele é feito pra vocês, é uma coisa diferente.
está que tão acostumado com Liga Foot, tipo, com aqueles times com Messi, Mbappé e tudo. E às vezes vê um time assim diferente, um time de jogadores com um nome um tanto quanto exóticos, né? O glorioso Rafael Ratão e o Wellington Rato. A gente se diverte, beleza? Então esse aqui é o primeiro episódio do MLO Origins. O nome do time é MLO Origins, mas vocês botaram o nome de Ratão FC. Então, o Ratão FC tá aí. A gente vai upar aos poucos. Ó, pra vocês terem noção, ó, como é que vai ser um pouquinho mais complicado upar, ó. A gente upou até agora pro nível 2. Duas estrelas, só tem dois jogadores estrelas. O resto ainda uma estrela. Vocês viram que a roleta, ela dá. Ela, ao mesmo tempo que ela dá, ela tira, galera. Ela tira. Então, por exemplo, o Ratão fez 3 gols, ganhou 100 XP. Ele poderia ganhar 10 mil. Então é isso, muito obrigado. Eu vou criar algumas regras, eu vou pegar depois, terminar lá e vou editar algumas regras. Vou fazer depois uma arte bem legal com as regras, para a galera que tiver dúvida. Mas em geral é isso. O Ratão FC é nosso, o Ratão FC é gigante. Tem que acreditar, tem que confiar no processo. É o Ratão, não tem jeito. Muito obrigado, valeu aí Andrei, Pascoalzinho, Arlen, o nosso Clorio. É porque eu vejo Manuel Portugal, mas é o Manolo. DB Gameplays, mano, vamos pra cima, muito obrigado, vou conversar com o Fabião, e é isso, agradecer a todos vocês aí, cara, 51 likes, muito obrigado a todos vocês, valeu, tamo junto, até a próxima, amanhã, livezinha também no meu canal, essa live aqui eu vou baixar, porque ela vai ao ar amanhã de manhã, então galera que não conseguiu acompanhar, quer mostrar pra algum amigo, pô mano, olha a ideia desse narigudinho aí, pilantrinha, bugador, manda pro seu colega, pro seu amiguinho que vai estar lá no meu canal, o canal tá na descrição do vídeo. A gente vai seguir com essa série, mano, a gente vai chegar lá em cima. Quem acredita sempre alcança. Tá vendo essa primeira divisão? Vamos incomodar os caras lá. Alô, Elzito! Vamos chegando. Então é isso, galera, valeu. Importante vocês terem se divertido, dado várias risadas e curtido. É nóis, valeu, até a próxima. Tamo junto, um bom descanso a todos vocês. Fui!